Bom, boa noite, pessoal. Espero que esteja dando para assistir aí. Qualquer coisa, comenta se tiver algum problema. Meu nome é William. Essa é a nossa primeira live do canal. A gente vai estar falando como transformar uma galinha em dinossauro, tá? Ela é um pouco diferente do que o normal das lives. A gente não tem uma apresentação fixa. Nós vamos fazer numa cultura biohacker. Então, para quem não está acostumado com a ideia de biohacking, nada mais é do que você fazer por você mesmo, ou seja, você tem um aprendizado ativo. Diferente das outras formas de você aprender, em que a informação ela é passiva, você recebe por slides, nessa nossa dinâmica aqui, nós vamos fazendo, tá? Então, a ideia é como a gente consegue, a partir de uma galinha, conseguir um dinossauro. Então a gente vai trabalhando em cima disso, tá? Ao longo da live, eu vou dar várias paradinhas para ver se tem algumas perguntas de vocês. Sintam à vontade para parar, para perguntar. Eu vou estar explicando qualquer coisa que vocês tenham de dúvida, tanto de dúvidas complicadas como dúvidas básicas, tá? Aqui embaixo na live, você pode ver que tem um link para uma nuvem de palavras, ou seja, palavras que você gostar ou que você tiver dúvida, você pode estar colocando aí, tá bom? Bom, antes de mais nada, siga o nosso YouTube, toda vez que a gente colocar alguma coisa nova, vocês ficarem sabendo, assim como também o nosso Instagram, tá? Então, só para vocês terem noção de quem eu sou o William, sou formado na Universidade Federal do Rio de Janeiro, já fiz biotecnologia e tenho mestrado em neuroengenharia, tá? A ideia da gente estar criando esse canal é para desmistificar um pouco do preconceito que as pessoas têm sobre biohacking. Imagina que o biohacking é muito abrangente, existem vários significados. Tem tanto no sentido de que as pessoas usam biohacking para melhorar a qualidade de vida, como se alimentar melhor, como ter uma performance melhor. Geralmente esse biohacking é chamado biohacking lifestyles. A gente tem mais dois tipos de biohacking. O biohacking que a galera altera o seu corpo, são conhecidos como os grinders. E a gente tem essa galera do do it yourself. Então, aqui no meu computador, eu vou mostrar para vocês. Tem esse site do it yourself. Ele explica bem, de uma forma bem sucinta como é essa cultura de faça você mesmo utilizando a biologia, tá bom? Eu não vou me estender muito nisso porque a gente vai estar falando ao longo do nosso canal mais vezes sobre isso, tá? Mas por que que a gente trouxe essa primeira live com o tema de dinossauro, tá? Do it yourself, o biohacking do it yourself, ele tem uma comunidade, um fórum, e uma vez já se perguntaram se seria possível a gente trazer de volta os dinossauros uma vez que eles já foram extintos, ou se realmente eles foram extintos. Isso a gente vai estar conversando aqui, tá? E essa conversa entre a comunidade biohacking, existem até memes, então é uma coisa bem conhecida assim, em quesito de discussão entre a comunidade, né? Então, por exemplo, nesse meme aqui a gente tem o Spider-Man, e aí tem o um vilão lá que é um dinossauro. E o Spider-Man pergunta assim: ah, por que você está transformando pessoas em dinossauros, né? Sendo que você poderia estar curando câncer. E aí ele diz assim: só porque eu não quero curar o câncer, só quero fazer dinossauros, né? É óbvio que isso é um meme, é uma brincadeira, tá? Só para dizer que isso é uma discussão que há muito tempo a gente vem tendo na comunidade. Bom, então por onde começar, né? Lembrando que a forma de didática dessa live, a gente se inspirou em um biohacker, o canal dele é esse daqui. Deixa eu mostrar para vocês. Dar um zoom aqui, será que melhor? Isso se ele mostrar minha outra parte aqui, né? Ah, queria o nome, logo aqui, perfeito. Esse biohacker ele chama Empório do Pensamento, né, em inglês. Então a gente diz que ele é uma referência em biohacking no mundo porque ele tem um material muito bom, tá? Ele produz algumas coisas em biohacking assim sensacional. Um dos vídeos que a gente gostou, se inspirou para fazer esse vídeo, foi um que ele fala sobre modificar a cebola ou o alho para tirar aquela
aquele efeito que faz a gente lacrimejar, né? Então, eu geralmente, quando vou cortar cenoura, vou cortar a cebola, eu pareço uma Maria Chorona, né? Então, ele faz todo o biohacking na ideia da cebola, por como que você não chora quando você cortar. Então, fica aí como uma ótima referência para vocês depois estarem vendo outros tipos de contatos, tá? E uma coisa que eu quero falar antes da gente começar é que a maioria da nossa busca, eu vou estar conversando com vocês em português, só que eu vou estar fazendo em inglês. Por que que geralmente eu faço uma busca, uma pesquisa de algum problema que eu vou tentar resolver em biohacking em inglês? Porque a maioria das linguagens científicas hoje, ela usa a língua inglesa como a sua forma de comunicação. Então, por mais que você busque na sua língua, a possibilidade de você cair em um site de informação que é mais fake news do que verdade é muito alta. Então, geralmente a gente procura em inglês e vocês vão ver como a gente pode identificar onde é uma fonte confiável, tá? Então, deixa eu só ver aqui. Então, o que que acontece? Deixa eu ver se tem alguns comentários aqui. Tirar esse aqui que não precisa. Então vamos lá, o que que acontece? Vamos supor que a gente queira fazer um dinossauro. Então eu vou simplesmente fazer uma busca normal no Google, tá? Making a dinosaur. Ou seja, eu estou buscando no Google para descobrir o que que existe sobre esse assunto, né? Alguém já pensou nisso? Ah, olha, eu caí aqui nos sitezinhos de brinquedo, né? Vamos tentar ser mais específico, né? Fazendo dinossauro ciência. Ótimo, agora a nossa busca já melhorou. A gente cai em um cara que é uma palestra, né? Ele diz assim, é uma palestra construindo um dinossauro a partir de uma galinha, né? Então vou entrar aqui só para vocês verem o título direito e a cara do homem. Esse TED tem em português também, então vocês podem assistir ele em português. O TED é uma plataforma de apresentações, tá? Geralmente vão muitos cientistas confiáveis apresentar nele. E aí, ó, já Se caí você é no. designer e não aguenta mais ver as pessoas falarem que o seu trabalho Já é caí só no fazer as coisinhas site ficarem bonitas, eu tenho um convite para te com fazer. título em Vou dar um português. curso online gratuito sobre design e experiência do Ixi, usuário. não vai passar, não quer passar propaganda. Mas, enfim, o que que ele diz aqui nesse TED, né? Eu vou resumir para vocês porque ele é um pouquinho comprido. Ele diz o seguinte, que esse cientista, ele buscou vários fósseis de dinossauro justamente com a ideia de que ele queria trazer os dinossauros a partir do DNA de volta à vida. Só que todos os ossos que ele encontrava de dinossauro, ele não conseguia nenhum material genético. E mesmo que você tivesse a ideia do Jurassic Park, né, aquele filme lá que você tem os dinossauros e tudo mais, em que um mosquito picava e ele tinha lá o sangue do dinossauro para você poder trazer ele de volta à vida, se você conseguisse achar algum mosquito parecido com a hipótese desse filme, provavelmente era mais fácil você achar DNA do mosquito do que do próprio dinossauro, né? Então, ele faz essa explicação demonstrando que para você trazer de volta os dinossauros à vida, você teria que ter outra abordagem. E nessas pesquisas eles descobriram através dos fósseis que talvez a partir da galinha você consiga fazer uma engenharia genética reversa e conseguir um dinossauro. Mas por que que isso aconteceria, né? E aí você entra no conceito da biologia chamado atavismo, tá? Tudo isso explica no vídeo dele, tá bom? Que tem mais ou menos 16 minutos. Mas antes de eu explicar o que é atavismo para vocês, vamos dar uma olhada na história dos dinossauros, tá? Sempre quando a gente for pensar, vamos lá, na evolução, né? Como a gente consegue separar os animais, né?
Existe uma maneira na biologia que eles chamam de árvore filogenética, que eles separam em várias categorias, né? Então, aqui no meu vídeo, vocês têm as categorias que eles gostam de separar. Vida, os tipos de vida, né? São os domínios, os reinos, o filo, a classe, a ordem, a família. Então, a partir dessas categorias, você consegue distinguir um animal em específico, né? Então, 3,9 bilhões de anos atrás, quando surgiu a vida no planeta Terra, que é as nossas estimativas, o que acontece? Eles dizem que nasceu... vou colocar aqui, ó, no Google, árvore filogenética. Quero ver essa imagem grandona. Ixi, pequenininho. Vamos buscar outra. O computador aqui tá meio... fazendo a experiência pela primeira vez. Como é conseguir... processar toda essa stream, né? Ixi, esse também é pequeno. Eu queria uma grandona, grandona. Aí da Wikipedia, talvez. Aí vai nesse mesmo. Acho que vou tentar dar um zoomzinho nele. Bom, enfim, vamos lá. Vamos tentar com essa imagem pequenininha. Se vocês verem, tem aqui bactéria, arqueias e eucária, né? A gente diz que a vida, ela evoluiu desses três grandes reinos aqui, tá? E o que que acontece? Cada cruzamento desse, vocês veem aqui, olha, eu tenho uma linha preta, aqui se divide em dois. A gente diz que cada divisão dessa, a gente tem um animal, um ancestral em comum. Ou seja, a partir de algum animal, não, um ser vivo, né? A partir de um ser vivo, ele evoluiu, foi selecionado através da natureza e ele foi capaz de gerar outros tipos de, de outros tipos de seres vivos, né? Então, tudo começou pelas bactérias, cianobactérias, as arqueias... e os eucariotos que vêm posteriormente, né? Se a gente for pegar essa árvore filogenética e procurar os dinossauros, eu separei um aqui bem legal para a gente não ficar um pouco perdido na procura do Google. Vocês vão ver como aconteceu a evolução dos dinossauros, tá? E para aqueles que têm dúvidas sobre a evolução, vocês vão ver ao decorrer da live que... o que a gente vai fazer nada mais é que uma pequena prova de que a evolução é real para aqueles que não acreditam. E se vocês ainda são bem resistentes, futuramente a gente pode fazer alguns experimentos para mostrar ao vivo a evolução acontecendo, tá? Então, o que a gente tem aqui? Dinossauria é o ancestral comum mais antigo que a gente está analisando nessa árvore filogenética, e ele está mais ou menos aqui. E aí vocês veem que a cada ponta ele se divide, significa que esse animal, ele está gerando, esse ser vivo está gerando outros tipos de seres vivos e eles estão especificando, né? Então, eles estão gerando espécies novas, né? Então, se a gente for ver, olha quantos dinossauros a gente tem, né? Nessa evolução. Olhando alguns clados aqui, que são as chavezinhas, né? A gente vai ter uma aqui chamada, essa daqui, ó, Archaeopteryx. Não sou muito bom de dizer, mas... se a gente dá uma olhada, um zoom bem maior, vamos dar um zoomzão aqui. Ó, imagina que todas essas divisões são a forma como os dinossauros evoluíram ao longo da natureza, pelo menos o quanto a ciência descobriu até agora, né? E aí você tem esses Archaeopteryx, né? Partindo desse Archaeopteryx, vamos lembrar dele, tá? Que a gente vai dar uma estudada nessa espécie em específico aqui, tá?
Tem um site muito legal que mostra, depois buscando na internet, várias formas de espécies, né, que os dinossauros evoluíram, né, ou simplesmente árvore filogenética. Eu fiz mais ou menos uma busca dessa daqui. É, árvore. Bom, tem que buscar em inglês, que geralmente o resultado é melhor, né? Então, aqui no Wikipedia a gente tem uma explicação dessas árvores, né? Que é uma tentativa de organizar os animais de acordo com a evolução. Então, numa busca dessa de árvore filogenética, eu caí num site onde tem essas coisas mais organizadas, né? Então, a gente vai estar vendo como funciona a ideia da evolução dos animais, tá? Então, imagina que aqui no Wikipedia tem várias imagens mostrando como possivelmente foi a evolução. Então, vamos entrar nesse site que eu encontrei para vocês verem, tá? Eu tô nessa parte do site em que a gente está exatamente, deixa eu entrar na imagem, nesse ponto da imagem aqui, ó, tá vendo? Esse ponto da imagem, nós estamos aqui, ó. Se vocês verem, é o mesmo, são as mesmas espécies, tá? E aí, se você olhar nessas espécies, tem essa chamada de Eurnithes, né? Se a gente for aqui no site, ó, Eurnithes, eles estão aqui, né? Eles falam de verdadeiros pássaros, que é como se fossem os pássaros mais modernos. E aí, nós temos dentro dessa espécie uma evolução aqui chamada Neonithes, né? Vamos dar uma olhada aqui. Toda vez que eu clico nela, eu estou entrando na evolução da evolução desses animais. Então, esses Neonithes, né? Eles têm um clado de evolução mais ou menos nessas espécies aqui, ó, que são todos os nomes científicos, né? Então eu vou estar entrando nesse Galloncera. Eu tô entrando aqui porque eu já fucei em tudo, tá? Então, se a gente tivesse realmente buscando todas as informações com todo o tempo em biohacking, você estaria vendo como que funciona todas essas evoluções da espécie, né? E a gente chega nesses galiformes aqui. Esses galiformes é um ancestral comum das galinhas, né? Ó, tem ainda esse Phasianidae. Se vocês verem esse Phasianidae aqui em latim, né? Aqui em parênteses já tem galinhas. Ou seja, a gente já está muito próximo das galinhas na árvore de evolução que aconteceu nos animais. E aí a gente entrou nessa espécie aqui, e olha quantas espécies possivelmente ela pode ter evoluído, né? Então, vamos procurar a da galinha aqui. Aí, galos. Galos é a galinha. Olha a nossa galinha aqui. Então, por que isso é importante para o que a gente vai fazer? No fundo, a gente pode dizer que a galinha, ela está vindo desse grupo aqui de animais. Ou seja, o ancestral em comum da galinha na cadeia evolutiva dos animais são os dinossauros. Portanto, a gente pode dizer que no gene da galinha, a gente tem genes de dinossauro, certo? Nós podemos dizer que a galinha nada mais é que a versão modificada do dinossauro, dos dias atuais. Então, aquele papinho, os dinossauros foram extintos, isso é parcialmente verdade. No fundo, a gente tem também, eles estão vivos hoje, mas eles estão modificados porque eles foram selecionados pela natureza, seja pelo próprio homem, porque o homem selecionou parte dessa especiação aqui da galinha, ou pela seleção natural da natureza. A natureza foi lá, os que eram capazes de se reproduzirem, sobreviverem, eles passavam os filhotes à frente. E aí a gente já cai naquela pergunta, quem veio primeiro, o ovo ou a galinha, né? E aí a gente responde essa pergunta, que foi o ovo, porque aquele ancestral que era capaz de botar o seu ovo e passar esse ovo à frente, toda vez que ele botava o ovo, ele na realidade estava passando um animal com algumas pequenas modificações no DNA, que ao longo dos anos isso vai evoluindo e
trazendo novas características ao animal, né? Então, a gente pode dizer que se você tem uma galinha ou você já interagiu com uma galinha, de certa maneira você já interagiu com um dinossauro. Mas esse dinossauro, ele é dos nossos tempos modernos, né? Então, a ideia toda é como a gente faz uma regressão evolutiva para que essa galinha ela, chegue muito próxima do que era antigamente, os dinossauros, né? E aí a gente entra no conceito de atavismo. Então vamos ver o que é esse bendito desse atavismo. Vou buscar aqui no Google. Bom, aí a descrição aqui com a Wikipédia dá de atavismo, né? Vamos esperar a velocidade do computador chegar lá. Bom, o Wikipédia diz assim, atavismo é o reaparecimento de uma certa característica no organismo depois de várias gerações de ausência, né? Diz assim que atavismo é uma reminiscência evolutiva, ou seja, um traço de evolução que estiveram ausentes em várias gerações e elas aparecem, né, em uma determinada geração. Então, o que isso quer dizer? Que ao longo da evolução, os genes que determinavam que a galinha virasse um dinossauro, eles foram, vamos dizer assim, desligados. Mas eles estão lá ainda no DNA, no cromossomo da galinha, né? De alguma maneira, as informações que pertencem ao dinossauro, espera-se que a maior parte ainda esteja lá. E aí tudo é uma questão de como esse DNA é decodificado para que guie a galinha a ser uma galinha, né? Então, vamos ver o pequeno roteirinho, vamos ver se alguém comentou alguma coisa aqui, se estou indo rápido demais ou não. Exatamente, o ovo veio antes da galinha. Não sei se você falou agora ou depois, justamente porque o ancestral ele cruzou com algum ou outro ancestral e eles tiveram uma pequena modificação de DNA e esse ser vivo conseguiu sobreviver à natureza e passou adiante. Então sempre é o ovo que veio primeiro, né? Tem uma pesquisa legal que eles colocaram uma espécie de tubetinha no rabo da galinha para ver como ela se comportava no andar, né? Então é esse vídeo aqui. Se vocês verem, ó, aqui é uma galinha andando normal, tá? E aí a próxima galinha que vai andar, ela tem um certo negocinho preso no rabo. E vocês percebem que o comportamento dela de andar é muito semelhante ao que se espera, o que os biólogos esperam que fosse do dinossauro, né? Então, o desafio todo é como a gente mexe nos genes dessa galinha para que a gente consiga ativar os genes do dinossauro e em vez de nascer uma galinha, se nasça algo próximo do dinossauro. Essa é a nossa grande pergunta. Então, vamos desenhar aqui que eu adoro desenhar, gente. Não que eu seja bom, né? Mas vamos lá. Imagina assim que eu tenho a minha galinha aqui. Espero que isso não pareça um dinossauro. Aí, assim não vai parecer um dinossauro. E aí a nossa pergunta aqui, o grande X da questão é qual métodos de engenharia genética a gente pode usar nessa galinha, né? Pensando que a gente está marcando como objetivo o cromossomo, o DNA, em que seja ativo características que foram perdidas ao longo da evolução. E a gente possa fazer com que essa galinha aqui traga todas as características do dinossauro, tá? Eu tracei um roteirinho aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa interessante para falar para vocês. Bom, tá. E aí, a partir daí, o que a gente vai fazer? Conhecendo que essa aqui é a nossa nuvem de palavras, tá? Conforme vocês vão deixando as palavras aqui, elas vão se acumulando, tá? Então a gente vai descobrindo isso ao longo da live. Então, a grande pergunta é a seguinte: qual vão ser esses genes? Como a gente vai
ativar esses genes antigos, né? É, antes da gente reinventar a roda, vamos descobrir o que a ciência tem para falar disso, né? A gente já viu que tem um cara falando que a partir da galinha pode ser que a gente consiga trazer os dinossauros, né? Mas vamos ver o que a ciência tem a dizer. E enquanto isso, eu vou fazendo essa busca no Google, né, que é uma coisa prática, a gente vai fazendo no processo. Vão pensando com vocês, que utilidade a gente teria em trazer da extinção alguma coisa muito próxima dos dinossauros? Vocês saberiam me dizer? Tá? Então vamos lá. É, sabendo disso, a gente tem que buscar as informações científicas sobre isso, né? O que a ciência tem a dizer? Bom, a gente sabe que o dinossauro tem como ser feito pela galinha, então vou dar uma pesquisada aqui, galinha em inglês de dinossauro, e ver o que o Google vai dar pra gente. Lembrando que não é qualquer informação que a gente está buscando, a gente está buscando informações relacionadas, informações científicas. Então, por exemplo, ó, esse site, por mais que seja um site conhecido na televisão, deixa ele entrar aqui, BBC, ele apenas está informando sobre uma pesquisa que foi feita, né? Então, a gente tem aqui, olha, esse site, né? Galinhas crescem em face de dinossauro, né? Então, imagina que a gente tem que rastrear da onde que está vindo essa informação. Vamos tentar buscar a fonte dela, aonde que está essa informação científica. Geralmente, a gente procura o nome de quem está envolvido, né? Dos cientistas. E aí, a gente dá um scroll aqui, daria uma lida. Provavelmente o nome do nosso pesquisador é esse Bular. Mas eu queria pegar uma outra pesquisa para a gente começar, tá? A gente tem dinossauros com legs. Vamos começar por uma coisa que a galera gosta no T-Rex, que são os dentes, né? Lembrando que a gente precisa trazer de volta todas as características dos dinossauros, né? Aí a gente tem outra notícia do... Ah, não é a mesma. Carnal, sai. Vamos buscar aqui. Aqui, essa aqui. Eu já fiz essa busca várias vezes, tá? Então a gente vai, eu sei mais ou menos... guiar a gente por algumas informações boas antes da gente entrar em algumas complicadas. Então a gente vai começar essa pelo dente, tá? E aí, por exemplo, um cara trabalhando no laboratório, aí tem o nome do pesquisador, poxa, e a universidade. Sabendo o nome do pesquisador e a universidade, fica mais fácil da gente encontrar o artigo. Então, nessa nossa busca aqui, galinha vindo do dinossauro e dentes, eu vou colocar o nome do pesquisador. E aí isso vai ajudar eu na pesquisa a encontrar da onde veio essa informação. Eu vou colocar a pesquisa aqui também em inglês. Imagine que eu estou fugindo de todos os sites de notícia. Eu preciso encontrar as pessoas que realmente fizeram isso, porque biohacking se trata de fazer, né? Então, para fazer, a gente tem que começar a entender o processo. Bom, só para vocês verem, o último termo que eu coloquei aqui foi PubMed, tá? O PubMed, ele é um repositório de artigos científicos. Então, geralmente, você pode confiar nos artigos que estão ali, que eles passaram por revistas científicas. Isso já ajudou a filtrar aqui a minha pesquisa, né? Então, isso aqui, por exemplo, é um artigo científico. Olha lá, ó. Aqui no artigo está dizendo o seguinte... desenvolvimento dessa espécie aqui, primeira geração de dentes em galinhas, né? Então vamos dar uma corrida aqui. Eu quero um artigo inteiro. Esse DOI, geralmente ele me leva para o artigo verdadeiro. Aqui está o artigo inteiro já, perfeito. Então, o que acontece? Nessa página, a gente tem esse artigo, ele está aberto. Como é que a gente sabe com o artigo? Olha que diferença é uma notícia
da internet para um artigo científico. A gente tem uma parte, um capítulo dela chamado procedimentos experimentais, ou seja, quais foram os procedimentos, os experimentos que eles fizeram para chegar nessa conclusão, porque ciência é isso, a gente precisa provar o que a gente está dizendo, né? Então, a gente vai estar olhando primeiramente para esse artigo aqui, o que ele tem para nos dizer sobre as coisas que já foram descobertas, tentando fazer uma galinha ativar os genes que foram uma vez dos dinossauros, né? Então, eu tenho esse artigo aqui glifado, que eu já li ele, tá? Para ajudar a nossa velocidade, deixa eu abrir aqui. Enquanto vai abrindo, vocês podem fazer perguntas, tá? Se vocês quiserem, fica à vontade. A ideia da stream é que a gente tenha bem a conscientização biohacking, né? A gente quer produzir um conhecimento que empodere as pessoas de como fazer biologia e como isso possivelmente poderia trazer algum resultado na vida dela, né? Apesar da gente estar falando uma coisa muito fora, assim, muito fora de perto das pessoas, futuramente a gente vai entrar em algumas coisas mais factíveis, mais próximas das pessoas. Essa é uma stream de um projeto teórico para a gente ir trabalhando nas pessoas o que significa trabalhar com biohacking, essa coisa de biotecnologia, trabalhar com a genética, as coisas assim que jamais ninguém esperaria que é capaz de fazer com isso, tá? Respondendo a pergunta do Victor. Deixa eu ver outra pergunta que tem aqui. Mas sobre as características, não sabemos se existiu ou não. Gerar uma característica desconhecida seria considerado uma alteração gênica aleatória? Você pode gerar uma característica aleatória, certo? Inclusive, a gente vai gerar, nos artigos que a gente vai buscar aqui, você vai ver que uma das coisas que eles fizeram foi conseguir uma característica por um meio que não existia antes, ou seja, nunca na evolução aconteceu isso, mas eles conseguiram trazer uma característica que existia. Como que possivelmente eles sabem que existiu? Porque a gente tem os fósseis dos dinossauros. Então a gente sabe que uma coisa ou outra, ou mais próximo de determinada coisa, a gente tem que se aproximar. A gente vai estar vendo todas essas coisas para você ver o como eles conseguem se aproximar disso, tá? Então imagina que essas características, quando a gente está falando de antecessores muito distantes, a gente está se baseando muito nos fósseis que a gente tem vestígio, tá? E aí, esse é o artigo do dente, tá? Então eu dei uma grifada, a gente vai se basear mais nas imagens. Eu vou só falar em algumas coisas que eu dei uma grifada para vocês irem já mantendo em mente. Então o artigo ele já informa que cientificamente, a galera estipula que o dente foi perdido ao longo da evolução nas aves 70 ou 80 milhões de anos atrás. Ou seja, se a gente for tentar fazer os dentes aparecerem, a gente está falando de 70 ou 80 milhões de anos de evolução, tá? Então, é mais ou menos nessa faixa de tempo que nós temos que manter a consciência. E aí, se a gente fosse fazer essa busca nesses anos anteriores, eles disseram o seguinte, que a formação dos dentes nas galinhas, elas são similares às formações de dentes de crocodilo. Por que crocodilo? Vamos dar uma olhada na evolução dos crocodilos. Vou pegar a árvorezinha de evolução dos crocodilos. É óbvio que essa árvore filogenética está extremamente reduzida. Vocês viram que a gente entrou em várias espécies até a gente chegar na galinha. Mas olha, a gente tem aqui um antecessor em comum, dinossauro, tá? E aí o que, que acontece? Se você vê as espécies que se derivaram, né? A gente tem aqui os pássaros, né? Que é onde vai estar a galinha. Só que um antecessor em comum dos dinossauros são arqueossauros, né? E eles geraram os crocodilos e répteis e os animais meio espécies semelhantes, né? Então, o crocodilo, apesar de ele não estar no clado das aves, né, da galinha,
eles vêm de um mesmo antecessor. Então, possivelmente, eles têm alguma informação genética que eles podem compartilhar. E vamos dar uma olhada nos dentes do jacaré? Vamos dar uma buscada aqui no Google nos dentes do jacaré. Se a gente... Isso se o meu Google cooperar, né? Bom, enquanto ele... Ah, então, o que que a gente vê, né? Imagenzinha ruim, apesar que eu gosto dela. Vamos olhar para essa daqui. Ó, a gente vê um perfil de dentes super desenvolvido na frontal, tá? E uma dentação semi-desenvolvida nas laterais, tá? Isso vai ser importante porque a gente vai continuar no artigo. Então, será que esses dentes têm tanta semelhança assim com as galinhas? Então, voltando para o artigo aqui, eles dizem assim que o padrão de formação ele está associado com esse tal PID ao quadrado aqui, 2, né? Na realidade, é os genes responsáveis por dizer o desenvolvimento dos dentes. Mas como assim dizer o desenvolvimento dos dentes? Vamos dar uma olhada para o desenvolvimento dos animais, né? Eu queria o embrião para mostrar para vocês o quanto, como acontece o desenvolvimento antes de um animal ficar maduro. Vamos pesquisar isso em inglês. Aqui, essa imagem é perfeita. Oh, Deus. Eu vou fechar algumas abas aqui que meu computador tá chorando com esse programa. Bom, aí o que que acontece? A gente tem aqui o desenvolvimento embrionário de alguns animais quando estão no ovo ou na placenta. Então, a coluna é o animal. Então, aqui a gente tem peixe, salamandra, tartaruga, galinha, porco, vaca, coelho e humano. Se você olhar só para esses embriões, você não vê muita diferença entre eles. Mas à medida que o tempo passa, esses embriões eles vão se tornando, eles vão tomando uma série de características diferentes. E isso vai dizendo a espécie. E essas características diferentes, elas são determinadas pelo DNA. Só que tem um detalhe muito importante nesse desenvolvimento embrionário. Quando... Vamos pegar... Quando a gente tem um desenvolvimento embrionário, imagina que o tempo é importante e o local aonde o DNA está expressando, ele está decodificando uma informação, também é importante. Às vezes, o porco e o humano têm o mesmo DNA,
Só que o que faz com que um porco vire um porco e o humano vire um humano é aonde esse DNA vai ser expressado e em que tempo, se ele está na fase 2, se ele está na fase 3. Então, apesar de às vezes você ter uma mesma informação no DNA, ela pode dar informações diferentes dependendo do local em que ela está sendo colocada, essa informação expressada. Geralmente, uma informação do DNA ela é expressada em proteínas, tá? Então, ela tem o local e tem a questão do tempo. Ele começou em que tempo do desenvolvimento do animal dentro do ovo, da placenta, tá? Isso é importante para a gente dizer quais as características naquele momento que estão sendo, sendo descritas, que estão sendo formadas, né, no animal. Então, se a gente voltar aqui no artigo, vou voltar na questão do artigo aqui. Tirar esse zoom aqui. Ele diz o seguinte. A formação do dente no crocodilo e na galinha, eles são feitos por um gene chamado, expressados, né, por uma proteína, uma interação de uma proteína chamada SHH, tá? Em comparação nos primeiros estágios dessas duas espécies. Esse SHH, ele também ele é usado para a formação dos dentes em ratos. Então, você vê que esse gene, ele está tanto no jacaré, quanto ele está na galinha, como ele está nos ratos. Mas o que vai diferenciar? A região que ele está sendo usado, a região e o tempo que isso acontece, tá? Então, isso é muito importante. E aí, vamos dar uma estudadinha sobre a formação dos dentes, tá? Vamos pegar uma imagem aqui só para vocês verem. Imagina que a gente tem aqueles embriões e as partes dos embriões elas estão se desenvolvendo, tá? Então, aqui a gente tem quatro fases de desenvolvimento e, por incrível que pareça, isso é o desenvolvimento de um dente, tá? A gente tem uma camada do tecido do órgão, que aqui nesse caso é o epitélio, e essa parte rosinha mais clara aqui de dentro é o mesênquima, tá? E a interação entre esses dois tecidos faz a formação do dente. Esse caso aqui é dos mamíferos, do qual os humanos estão incluídos. Então, como é que acontece a formação dos dentes nos humanos? Tudo isso aqui que eu estou falando está no artigo, tá, gente? Eu só estou deixando uma imagem mais ilustrativa para vocês verem. Esse epitélio, ele entra para dentro. Então, olha só, ele forma uma bolsinha. Esse processo é chamado de invaginação. E aí, lá dentro, ele começa a formar uma espécie de um organoide, um tecido fechado, né? E vocês veem que eles têm várias estruturas e isso daqui vai calcificar e virar um dente. E aí eles vão sair para cima, né? Então, por isso que os mamíferos, geralmente, os dentes, eles saem da gengiva, né? Agora, se a gente for ver a formação dos dentes no jacaré, vamos lá, voltar para o nosso artiguinho. A formação dos jacarés, ela é para fora, né? Então, em vez desse processo aqui, ele entrar, ele invaginar, formar essa bolsinha para dentro, ele vai formar essa bolsinha para fora. Tá vendo? Essa é a bolsinha para fora. Aqui tem a camada do epitélio e essa parte mais clarinha de dentro é o mesênquima. E aqui vai formar um dente. Isso é o que acontece nos jacarés, tá? Só que na galinha, por algum motivo, isso não acontece, não invagina e nem evagina, não vai nem para dentro e nem para fora. Aconteceu alguma coisa na galinha? Deixa eu ver se tem alguma imagem da galinha aqui do epitélio dela. Acho que não. Ele só diz no texto. Aconteceu alguma coisa na galinha que esses dois tecidos, eles nem entram para dentro e nem vai para fora, tá bom? Vamos ver se tem alguma perguntinha aqui que eu dei uma corrida. Bom, ainda não. Então, vamos continuar aqui. E aí, o grande segredo da questão que o artigo diz, vamos lá, é o seguinte, o que está acontecendo com o jacaré aqui que forma o dente e, no caso da galinha, não, né? Então,
ele traz uma série de informações genéticas sobre o desenvolvimento do dente, tá? Então é isso que eu vou estar lendo nesse momento aqui, as mais importantes para vocês saberem. Ele diz assim que tem uma proteína que eles nomearam de BMP4, que ela é expressada, né, no epitélio, mas ela é expressada no mesênquima, tá? Então ela é expressada nessa área verdinha clarinha aqui, tá bom? O que ele diz sobre isso? Vamos ver lá. Precisa aliviar um pouco. Tem uma pequena travada aqui. Vamos continuar. Deixa eu aliviar um pouco essas abas aqui. Pra tirar um pouco dessa travação aqui do PC. Ele diz assim, que essa proteína, essa BMP4, na galinha, na região lateral da mandíbula dela, comparado ao rato, ela... Vamos ver aqui se existe a expressão lateral, essa habilidade dos dentes. Ela é limitante, ou seja, vamos voltar aqui para uma mandíbula aqui. Imagina que na frente você tem expressão de fatores que possam... formar o dente, e nessa lateral nas galinhas, você não tem expressão dessa proteína, desse BMP4, mas em ratos você tem. Então é um indício de que essa proteína talvez seja importante para a formação dos dentes na lateral, tá? E aí ele continua dizendo que a ausência de BMP4 na galinha, comparado aos ratos na lateral, faz com que talvez exista essa ausência dos dentes. E ele diz assim, que estudando esses genes, o que ele descobre, né? Vamos voltar aqui para a imagem do epitélio. Ele supõe que esse epitélio, no desenvolvimento da galinha, ele deixa de se comunicar com essa parte rosinha mais clara, que é o mesênquima. Então, a informação química que está aqui, ela não se comunica com aqui. E aí, essa descomunicação faz com que o dente não cresça. Ou seja, o mesênquima é um dos principais responsáveis por fazer a formação do dente. Seja fazendo o epitélio entrar para dentro ou para fora. Ele sempre está indo junto. Mas na galinha, tudo isso fica reto. E aí, ele diz assim que falta uma comunicação entre esse epitélio e o mesênquima. E aí, ele se pergunta... Será que existe algum composto químico que eu consiga fazer essa comunicação entre o epitélio e o mesênquima? E aí ele diz que essa proteína... Opa, é aqui. Sim. É a beta-catenina. Ele diz que a beta-catenina ela é capaz de mostrar uma indução de comunicação entre... aqui não é nessa parte, mas ele fala que é capaz de forçar essa comunicação, né? Vamos dizer o que ele está dizendo aqui. Olha lá, a beta-catenina, né? Ela é expressa na epiderme e mostra uma indução, aqui ele diz uma indução de integração entre esses tecidos durante o desenvolvimento de cabelo e pena, tá? Então, essa beta-catenina, ela é importante no mesênquima para formar pena. E aí eles se perguntaram, será que essa... Esse uso que eles já sabiam na literatura, que formava pena, ela também ajuda o mesênquima a se comunicar com o epitélio para formar os dentes. Então, eles forçaram essa proteína no maxilar, no desenvolvimento embrionário desse embrião de galinha, para ver se formava os dentes, né? E aí foi com que eles conseguiram formar, tá? Então, se você está vendo essa primeira imagem aqui, é a formação... aqui é a frente do bico da galinha. Então, imagina que a gente está olhando de frente. Se vocês verem, ó,
Show. Eu não sei se está em frente a alguma imagem. Vou trazer mais para cá, ó. Se vocês verem, isso aqui é uma arcada dentária, ó. Há o mesmo aqui de baixo. Então, isso daqui já são os dentes nascendo no embrião da galinha. Então, a gente sabe que então, a expressão dessa proteína faz com que os dentes cresçam. Então, ele basicamente o que essa proteína está fazendo é traçar essa comunicação entre esses dois tecidos. Então, o gene que expressa essa proteína é importante para a gente. É um dos genes principais para a gente trazer os dentes de volta do nosso dinossauro, né? Então, vamos tentar dar uma olhada o que, que significa essa beta-catenina, né? Então, vamos lá no Google. Lembrando que a gente marcou uma entrevista com um biohacker que tem uma empresa fazendo dinossauros para as 8 horas. Então, bater 8 horas, eu dou uma pausa aqui para a gente estar conversando com ele, tá bom? Catenina. E vocês veem que esse processo não está pronto, porque justamente eu quero ir buscando junto com vocês para que seja eu estou fazendo junto, né? Claro que algumas coisas eu estou informando para vocês para a gente não ter perder tempo lendo o artigo, né? E aí, ó, aí é a beta-catenina, e pena que vamos buscar em inglês, que geralmente inglês sempre é melhor. Eu tô sem o beta, deixa eu buscar o beta. Ah, já sei. Aqui. Só tô copiando o beta. Imagina que as proteínas dentro de um ser vivo, elas são as ferramentas. Através das proteínas, todas as coisas que acontecem no seu corpo, elas são ordenadas, coordenadas, né? Você tem uma série de efeitos nisso. Então, ó, no Wikipedia a gente tem uma explicação breve da beta-catenina, né? Ó, a gente tem aonde que ela está no cromossomo, diz aqui o cromossomo 3, tem uma visão tridimensional. Então, a ideia para a gente transformar os dentes da galinha em um dente de dinossauro é, inicialmente, trabalhar com essa proteína. E é isso que a gente vai estar fazendo a primeira vez aqui. Deixa eu estar, antes da gente continuar aqui, deixa eu ver se o nosso convidado vai aparecer. Enquanto isso, vocês podem fazer pergunta, tá, pessoal? O que vocês não entenderam, achar que eu falei rápido demais, fiquem à vontade. Enquanto ele pensa aqui. Bom, aparentemente não tem nenhuma pergunta. Bom, ele está online e a gente vai tentar conversar com ele. Esse biohacker ele apareceu pra gente quando a gente decidiu fazer a live. Então, segundo ele, ele mostrou algumas imagens pra gente. Então, se vocês verem aqui, ele está modificando um pássaro, porque os pássaros também são evoluções do dinossauro, para regressar evolutivamente a características de dinossauro. Então, aqui você vê essas coisas coloridas.
é um embrião que ele tem de passarinho que foi modificado. E o fato de estar tá colorido aqui é uma expressão de uma proteína chamada GFP. E isso aconteceu para identificar que esse animal ele conseguiu modificar geneticamente com sucesso. Porque quando você usa os métodos de edição genética, você tem que ter alguma característica que você coloca lá que identifica que aquela modificação realmente aconteceu, tá? Vamos ver. Bom, por enquanto ele não respondeu. Vamos ver como é que tá a nossa nuvem aqui. Ok. Vamos continuar na nossa beta-catenina. Então a gente sabe que ela é importante. Mas a gente precisa descobrir um pouco da função dela, né? E aí, quando a gente está buscando informação de uma proteína, geralmente a gente vai num banco de dados, né? Ou seja, aonde eu tenho informações de proteínas, né? Um banco de dados bem legal é esse site aqui, chamado UniProt, né? Você cola o nome da proteína, claro que em inglês, né? Beta-catenin. E você vai ter informação, todas as informações no banco de dados sobre essa proteína. É, olha que ele me retornou vários resultados. Olha, beta-catenina, beta-catenina. Mas o que tem de diferente entre essas beta-cateninas? É o organismo. Lembra que eu falei que uma mesma proteína pode estar em organismos diferentes? Então, aqui é Homo sapiens, ou seja, os humanos. A gente tem de rato. É, quer dizer, rato não, é camundongo, tá? E aqui é rato, cachorro, boi. Verme. Então, cadê a da galinha? Vamos procurar aqui, galinha, galos, né? Beta-catenina. Essa é a nossa proteína, tá? Deixa eu só acudir o meu gato aqui, que ele quer entrar. Um minuto. Pra quem gosta de gato, dá um oi pra aí, pro povo lá. Bom, vamos lá. Vamos ver o que retornou aqui da nossa pesquisa. Aqui tem todas as informações científicas da proteína. Então, a gente tem a função molecular, as informações de função molecular, os processos biológicos, a taxonomia é como se fosse a descrição dela, tá? Classificação, que nem a árvore filogenética, só que no caso da proteína. Aí, essa imagem da célula, isso aqui é uma célula, tá? E aí, onde está amarela é onde essa proteína está em atividade. Então, você vê que é uma proteína que tem grande atividade no citoplasma da célula, tá? E a gente está procurando o gene dela, porque a gente vai trabalhar com a genética. Então, vamos ver onde é que eu consigo a genética disso daqui. Molecular. Ah, isso daqui parece DNA, né? Mas não é. Se vocês verem a letrinha, o DNA ele é composto pelas bases nitrogenadas. Né? O A, o T, o G e o C. Aqui a gente tem M, D. Isso daqui são as letras escritas por aminoácidos, tá? Então, quando a gente pega o DNA, quando o DNA dentro da célula... Cadê meu pente? O DNA dentro da célula... Ele primeiro precisa ser transcrito. Então, você tem lá o DNA. Imagina que isso aqui é o DNA, viu, gente? Minhas habilidades desenhistas são perfeitas. Essa linha de baixo aqui, geralmente, ela é... Isso aqui, ela está anelada, então, meio que ela precisa desacoplar. É desanelamento, né? E essa parte de cima, ela vai ser degotificada. Essa decodificação na biologia a gente chama de transcrição. E é uma proteína chamada, geralmente, é um complexo proteico, pode chamar de proteína também. A gente costuma chamar de primer, tá? Esse primer, ele vai ler o DNA e aí você vai ter uma outra fita que tem bases nitrogenadas. Ela tem uma modificação que em vez de ter U, em vez de ter T, ela vai ter U. E aí, isso aqui é o RNA mensageiro, tá? Então, se a gente for pensar como isso acontece, ó, vou abrir aqui mais para vocês.
Nós temos o DNA. Ele vai ser transcrito em RNA. A gente chama de RNA mensageiro. Esse RNA, ele vai gerar aminoácidos. Que o meu pincel não quer pegar aqui. Oh, Deus. Aminoácidos. Vou botar de AA. E depois ele gera proteína. A proteína, lembra que é a grande ferramenta de atividades dentro da célula. Tudo no corpo. Tudo no corpo, elas são baseadas... Assim, tem outras coisas. Você tem açúcares, você tem gorduras, entendeu? Mas, geralmente, as proteínas têm uma grande função em regular grandes partes, tá? Das interações biológicas. Mas não desmerecendo os açúcares e as gorduras, porque eles também têm outras funções. Bom, sabendo disso, que para a gente precisa do DNA ou RNA dessa proteína, a gente vai ter que buscar aqui. Ó, isso aqui é interessante para vocês verem. Estrutura 3D. Por que a gente precisa ver estrutura 3D? Mais para frente vocês vão descobrir por quê. Então, vamos só dar uma olhadinha como parece a molécula, tá? Ó, aqui eu tenho a estrutura 3D da proteína e eu posso mexer. Se vocês repararem, ela tem um centro e ela tem umas pontas aqui, ó. Tem uma ponta azul aqui na extremidade do fim. Na verdade, aquilo ali é o começo da proteína. Isso vocês vão descobrir depois. E essa parte vermelha também parece ser um rabinho, ó, que é o fim da proteína, tá? Então, é isso daqui que mais ou menos está dentro da célula. E a gente vai precisar compreender o que ela está fazendo lá dentro da célula para a gente usar como nossa modificação genética, tá? Família database, aqui, via proteína. Eu estou procurando informação genética dela aqui, dentro desse site. Geralmente é para ter. Aqui, acho que é isso aqui. Ó, database é como se fosse repositório, né? E aí, database sequência, ou seja, repositório de sequência. Então, provavelmente aqui, a gente vai ter a sequência do nosso DNA, que é exatamente isso daqui, ó. A gente tem a fonte, que é o DNA da galinha, né? O gene que vem a beta-catenina e a região específica que representa a beta-catenina, né? Então, a gente precisa exatamente das letrinhas, né? Da sopinha de letrinhas. Vamos ver a sequência. Aí. Agora, aqui, a gente tem a informação exatamente genética da proteína. Se a gente der uma olhada, isso aqui é o DNA, tá? Porque a gente vê que tem o DNA a parte de cima. Que tem o Tzinho aqui, ó. Senão teria o U. Então, vou mostrar a sequência inteira. Ó, essa é a informação genética dessa proteína que a gente vai usar para crescer os dentes da frente da nossa galinha, tá? Vamos ver aqui que o nosso entrevistador aqui parece que respondeu. Vamos ver. Nosso convidado parece que respondeu. Ele tá para vir ainda. Não tem problema que a gente também tá indo. Então, ó, vamos precisar coordenar essa informação genética para fazer a nossa modificação, tá? Então, a gente precisa de uma plataforma para mexer com o código do DNA. Então, tem uma plataforma open source bem legal, é a BentLinker. Vamos ver se tem algumas perguntas aqui. Não é exagero.
Se a gente for pensar que o desenvolvimento muscular dos primatas, dos nossos ancestrais, eles eram mais fortes, é possível a gente dizer que essas características... O grande questão é que a gente precisa descobrir, né? Quais são essas proteínas e qual é essa comunicação no tecido que faz com que dê a informação para o tecido. Olha, você vai ter um desenvolvimento muscular diferente, né? Mais robusto. Deixa eu ver se tem outra pergunta. É, se está tendo um experimento em sílico, o mecânico perguntou, né? Se o projeto está tendo algum experimento em sílico, no caso, em computador, né? Depende do que você... Bom, totalmente em sílico, de você simular a interação genética ou celular, eu ainda não achei na internet, pelo menos nessa busca que eu fiz, tá? Você pode achar esses bancos de dados, as informações genéticas, mas você não acha alguma simulação de experimentação das galinhas em si, né? Nesse caso. Existem experimentações que são feitas em computadores que você não precisa fazer em laboratório, ou seja, você não precisa usar animal nenhum, mas é para outros casos, tipo câncer. Câncer já tem várias pesquisas em computador. Mas nesse caso específico das galinhas, até hoje eu não tive acesso a nenhuma, tá? E aí vamos vir aqui para a nossa plataforma. Essa é a plataforma Bentley, que você pode montar, não diria montar, né? Você pode coordenar o que você está mexendo de informação genética. Deixa eu ir para a minha pasta aqui, projetos aqui. Projetos, vamos ver, eu separei uma pastinha aqui. Bom, aqui que vocês estão vendo, só para vocês saberem, esse círculo aqui é um segmento de DNA, tá? E aí esse círculo, ele é chamado, essa forma circular aqui, um DNA totalmente circular, ele é chamado de plasmídio. Ele foi descoberto em bactérias, mas você consegue encontrar ele em vários outros tipos celulares, tá? E foi inicialmente através da descoberta dos plasmídios que muita dos avanços em engenharia genética começou, tá? Então, geralmente, uma alteração genética simples, você começa fazendo um plasmídio, tá? Então, vamos entrar aqui no na pastinha do projeto do dinossauro. E aí, eu quero criar um novo... Importar sequências de DNA. Na verdade, eu queria só um novo aqui. Aqui, DNA sequência. Eu vou estar dando aqui o nome de beta catenina. Depois... Eu coloco esse inglês em outro lugar. Aí ele pergunta, você quer analisar isso circularmente ou linear? Eu vou analisar inicialmente circular, tá? Porque a gente vai fazer uma série de alterações nessa informação genética. Mas se você tivesse uma parte do genoma que tem vários genes de interesse, seria melhor você colocar linear, tá? Porque aí você vai pegar vários trechos e fazer vários circulares. Mas nesse caso é só a proteína que a gente está analisando, vai ser só ela dentro desse plasmídio. Mas no final nem vai ser um plasmídio, tá? Isso vai chegar na galinha de outra maneira. Então vamos esperar ele processar aqui. Só deixa eu avisar aqui a minha auxiliar de plantão aí, a Camila. Quando o nosso convidado estiver pronto, você manda uma mensagem aqui no celular que aí eu dou uma olhada, tá? Bom, beleza. Aqui a gente tem dois painéis. Aqui a gente vai ter a visualização do plasmídio e aqui a sequência. Então, eu copiei lá, eu simplesmente vou colar aqui a minha sequência. E esperar que o meu computador consiga fazer isso. Aí, fez. Bom, eu colei a sequência. Provavelmente, ele tem um banco de dados. Então, o que aconteceu? Você viu que aqui... Ele identificou várias regiões desse gene da proteína que codificam, vamos dizer assim, aminoácidos ou conjunto de aminoácidos que tem alguma função biológica. Então, tudo isso aqui são regiões da proteína que podem ter funções biológicas, tá? E o que eu vou fazer aqui, eu vou selecionar todo esse DNA e
vou mandar ele expressar, criar uma tradução. Então, o que, que ele está fazendo? Ele está fazendo todo aquele processo de DNA, RNA, aminoácido e proteína. Então, o que, que ele chega... Ah, não, nesse caso aqui é só até aminoácido, tá? Você vê que uma letrinha dessa, ela pega três letrinhas do nosso, do nosso segmento de gene, né? No caso da proteína. Isso significa, quando a gente conta três letrinhas aqui, a gente tá, três bases nitrogenadas, a gente está falando em um códon, tá? Em biologia a gente chama códon, porque cada códon codifica um aminoácido. E aí a junção desses aminoácidos aqui vai dar a nossa proteína, que no caso é a beta-catenina, tá? Lembrando que a beta-catenina ela é grande, então dá para você separar ela em várias outras pequenas proteínas, então é um conjunto, tá? Por que, que eu fiz isso? Por que, que eu mandei o programa fazer essa transcrição para mim aqui e depois a tradução para os aminoácidos? Porque eu quero ver aonde realmente começa a proteína. Geralmente, esses bancos de dados, eles pegam regiões que não pertencem à proteína. Então, eles fazem a leitura do DNA e você precisa entender aonde que está começando, tá? E aonde termina. Então, quando lá no cromossomo a célula ela vai fazer uma proteína, ela vai transcrever e depois traduzir, ela tem uma região específica que ela reconhece, aí ela começa a decodificar, ela vai, aí tem uma outra região em que ela para e fecha, e aí o que sair ali vai se formar, entendeu? Geralmente forma uma proteína ou às vezes forma vários grupamentos de aminoácidos expressos, tá? Aberrantes, às vezes tem ou não tem função. Então eu quero saber da onde toda essa minha sequência tem uma que eles chamam de códon de parada, stop códon. Aonde que, quando começar a ler esse gene, ele para de ler, ele para de traduzir, de transcrever e traduzir posteriormente. Ele geralmente ele é representado por um asterisco, tá? Opa, achei um. Ó, eu achei um aqui, tem outro aqui. Eu geralmente vou pegar o asterisco, o primeiro asterisco que vem, porque ele deve começar lá em cima, e aí ele termina no primeiro asterisco que ele vem. Então, a gente tem um no 818, ou seja, no códon 818, aqui, ó. Eu quero ver se eu acho outro asterisco desse daqui. Aparentemente, o 818 é o nosso primeiro asterisco. Então, esse asterisco ele representa para a gente o nosso códon de parada, tá? Então, se vocês verem, imagina que o DNA é um código que ele é mutável, ele é adaptativo. Então, a todo momento, ele está mudando as informações dele. É por isso que, ao longo da vida, você perde a qualidade biológica do seu corpo, né? Então, se vocês repararem aqui, nessa leitura, a gente tem uma entrada de um segmento de DNA aqui que provavelmente não vai ler nada, porque não é, deixa eu ver se tem aqui, não é nenhuma entrada de uma leitura nova. Ele para aqui e esse DNA ele vai ser fechado, né? Ele vai anelar de novo novamente. Então, a gente sabe que daqui, do 800 ao 18 para frente, não tem nada a ver com a nossa proteína. É outras interações que vai acontecer no genoma inteiro, né? Então a gente pode excluir. A gente sabe que a nossa proteína acaba aqui no 818. Opa. Ver se a gente exclui isso aqui certo. Bom,
excluir isso aqui certo. E agora a gente precisa identificar onde começa essa decodificação nesse gene. Então a gente precisa saber onde é que lá na célula ele vai reconhecer que é o começo dessa proteína, né? Vamos ver primeiro se tem alguma pergunta antes de eu avançar aqui. Bom, aparentemente não. Então vamos lá. É, geralmente quando a célula vai reconhecer um códon, existem códons específicos para ela começar, tá? E aí, essa sequência geralmente ela é ATG, né? Ó, a gente tem aqui um stop codon, provavelmente não é da nossa proteína, porque não tem como ela ser desse tamanho. Depois a gente vai ver como a gente descobre isso. A gente precisa de ATG. O ATG, ele codifica, ele transcreve, ele transcreve um RNA e depois ele traduz um aminoácido que ele é caracterizado aqui como M, tá? Então, se a gente for ver aqui, esse é o nosso primeiro M, ó. E a gente sempre olha nessa fita de cima. Lembra que eu falei que a gente tem um DNA? Ele vai usar a fita de cima, ou seja, a fita senso, e ele vai decodificar em um RNA. Então, sempre a gente está olhando a informação de cima. E aonde tem ATG? Ó, vocês veem que aqui não tem ATG, tem um stop codon aqui, mas deve ser de um outro gene que deve estar lá para trás, ou nem é codificado. E aí o nosso primeiro ATG é aqui. Então, isso significa que tudo antes desse ATG também é lixo para a gente, não interessa, tá? Deve ter uma outra função na célula, mas para essa proteína específica, não. Então, vamos dar essa apagadinha aqui. E aí a gente fixa. Se a gente for olhar, quantos aminoácidos a gente tem, vamos lá no final. A gente ficou com 782 aminoácidos. E aí vamos voltar aqui no nosso banco da proteína para ver se a gente conseguiu separar a proteína corretamente, tá? Lembra que aqui é a sequência dos aminoácidos da proteína? Então, se a gente vê, elas têm, ó, 780 mais um aminoácido, 781. Mas por que tem 782 aqui nesse caso? Porque um é o stop codon, né? E aí o resto tá certo, porque é o caso do reconhecimento, né? Então, esse stop codon a gente nem conta, porque ele nem vai ser transcrito, né? Ele simplesmente vai parar ali. Então, tirando 782, a gente fica com 781, que é o número de aminoácidos, ó, 780 mais 1, né? Tanto que se a gente for ver aqui, ó, a gente vê que o começo da proteína é com M. Então, a gente sabe que, ó, é esse códon ATG que é reconhecido na proteína começa. Então, a partir daqui, a gente tem exatamente a informação, o código genético da proteína. A gente conseguiu filtrar do banco de dados a informação mais verídica que coincide com esse gene, tá? Vamos ver se a galera ficou com alguma dúvida. Não, então, bora continuar aqui. Então, aí a pergunta aqui é o seguinte: será que se eu simplesmente pegar esse gene e jogar na galinha vai funcionar? Lembra que quando a gente está falando de desenvolvimento, tem a época certa que essa informação ela vai ser expressa, né? Então, existe uma técnica chamada CRISPR-Cas9, que a galera adora, está na moda na engenharia genética, que é a modificação CRISPR-Cas9, né? E tem um site que ele gera essa CRISPR-Cas9 para a gente, se a gente tiver a nossa sequência, que no caso é essa sequência aqui. Eu só vou mostrar a critério de curiosidade, né? É engraçado que o site é chop-chop, né? Lembra muito uma bebida. Então, se você pegar, eu pegar aquele DNA, colocar aqui, vamos lá, galos, escolher uma galinha aqui, aí tem os tipos de CRISP, tá? Que são essas edições genéticas, e aí o que você quer? Se você quer silenciar, você não quer um gene que ele seja expresso, se você quer colocar o gene, se você quer ativar, se você quer reprimir, né? Esse nanospores é um pouco mais complicado, deixa para depois. Então, o que acontece? É um método de você editar. Será que esse é o melhor método para nós? Tá? Para a gente verificar isso, a gente tem que ter certeza que é essa proteína que a gente quer.
exatamente da forma que ela está aqui. E aí, voltando no artigo, ele diz o seguinte, que eles usaram essa beta-catenina ativada, né? Mas o que significa uma beta-catenina ativada? Vamos tentar descobrir qual é a via de sinalização dessa proteína. Então, geralmente, eu já fiz essa busquinha para vocês, buscando a via de sinalização. Vamos ver se eu jogar uma busca normal aqui, vai achar. Mas eu já tenho um link no artigo que já mostra a via de sinalização, né? Então, beta-catenina interaction, ela interage com um sistema chamado WNT. E tudo isso está no artigo, tá? Eu acho que essa aqui já deu a primeira. Vocês estão vendo que eu buscando em inglês, sendo bem específico, eles já começam a me dar os artigos científicos. Vamos ver aqui se o cara... Ah, tá. Resolvendo. Bom, a regulação da atividade da beta-catenina, função de câncer... Não, a gente não quer saber o câncer, né? É que ele está estudando essa proteína na função do câncer. A gente quer saber em relação à atividade dela normal. Aqui, vamos ver. No artigo ela cita esse WNT. Imagina que essa beta-catenina ela é uma proteína extracelular, tá? Se a gente ficar parando para ler ela há muito tempo, a gente vai ver que ela é uma proteína extracelular, então ela é usada para várias coisas. Extracelular que eu digo, que ela é muito usada fora da célula, tá? E aí acontece alguma coisa que ela fica em atividade dentro da célula, no citoplasma. Mas a via que a gente quer na galinha, ela é principalmente importante nesse citoplasma, por isso que está marcado o citoplasma aqui, que é essa região da célula aqui, é a região da célula que tem mais atividade. Vamos ver se aqui ele mostra a imagem que eu gostei muito. Imagina que tudo isso, você já está hackeando o processo, você está descobrindo quais são as atividades biológicas dessa proteína, o que ela é importante para a vida, como provavelmente ela tem a função que você quer. Não é esse artigo. Bom, eu fiquei caçando artigo por artigo naquela lista, né? Eu vou dizer que o artigo que a gente quer é esse daqui. Que você encontra uma informação importante. Então, ó, o que acontece? A gente está vendo, ó, a beta-catenina. Aqui tem aqui, off e on. O que é esse off? Eu vou abrir ela grandona aqui agora. O artigo diz assim, que a beta-catenina, quando ela entra, ela tem dois rabinhos. Lembra que eu disse que tem aquele rabinho azul e vermelho, né? Então, é mais ou menos esses rabinhos aqui, ó. Aqui e aqui, tá? Então, acontecem interações na célula que faz com que ela fique ativada. A forma dela ativada é essa daqui, onde ela não tem os dois cabinhos, né? Quando ela tem os dois cabinhos... Acontece algumas coisas que, por exemplo, o proteossomo é uma parte da célula responsável por degradar, ou seja, tirar o lixo da célula. Ele entende que essa proteína é um lixo se tiver um dos rabinhos dela. Se tiver um outro rabinho, ela pode sofrer uma outra alteração, ser ativada ou não. Então, imagina que quando acontece essa interação, vamos para o nosso pente aqui. Você pode pensar assim, então é só escolher os rabinhos e ela já vai estar funcional? Não dá para dizer isso. Imagina que a gente tem a nossa proteína aqui, a gente tem os rabinhos dela, né? E parece que ela ativada é quando ela está sem esses rabinhos, né? Acontece que ela sofre uma regulação química aqui, tem uma série de coisas da célula que interagem com esses rabinhos e ela pode ter outro formato, né? Então imagina assim, em vez dela ficar desse jeito, ela pode ficar uma coisa assim, ó, meio lua, ó. Ela não tem os cabinhos, tá vendo? Mas ela tá em um formato diferente. Às vezes isso daqui tem uma função diferente dentro da célula. E mesmo assim ela tá sem os rabinhos, entende? Então, a questão é, será que só remover os cabinhos é o suficiente para ela estar ativada ou ela precisa mudar a estrutura dela para ativar? Então,
Com isso, a gente precisa caçar no nosso autor dos dentes se ele realmente fez isso, tá? Vamos descartar aqui. E aí, ele diz o seguinte. Inclusive, não foi nesse artigo. Se vocês verem aqui, ó. Vou dar mais um para vocês verem. Geralmente, em artigos científicos, eles colocam esse númerozinho aqui. Esse número significa que eles estão usando um outro estudo científico, referenciando, né? Então, olha, a beta-catenina ativada, eles usaram a partir do conhecimento do 29. Então, se a gente for lá embaixo no artigo, ó, existem 29 estudos, quer dizer, tem 40 estudos, e o número de 29 foi o estudo que eles usaram para entender a beta-catenina ativada, tá? Então, vamos dizer que eu já corri todos esses artigos para entender como que eles fizeram essa ativação. Deixa eu abrir o artigo que eles fazem essa ativação para vocês verem. Abrindo aqui. Deixa eu ver se tem uma pergunta enquanto isso. Aqui. Bom, esse é o artigo que eles estão estudando a beta-catenina para ativar, tá? E aí, a imagem que eles dizem é essa daqui. Então, eles estavam estudando a beta-catenina para fazer os pelos, as penas crescerem, né? E os pelos. Na verdade, eles estavam estudando o intermediário disso, né? Porque eles precisavam fazer com o mesênquima se comunicasse com o epitélio. Era o mesmo caso, só que em vez de dente, eles estavam trabalhando com as penas, né? E aí, eles conseguiram um formato ativado da proteína. Ainda não é esse, pera lá. É que esse cita um outro. É esse primeiro aqui. Vocês imaginem o tanto que você tem que ficar rodando até descobrir. O interessante de você buscando a informação é que a cada momento você vai descobrindo mais sobre esse universo específico que você está estudando, né? Que você está tentando hackear. Aqui. Pronto, essa é a imagem que eu queria. Aqui que eles estudam a beta-catenina, tá? Então, só para vocês... Vamos dar um zoom aqui. Imagina que essa fitinha é o nosso gene da beta-catenina, tá? Ele chama de armadillo repeats, que é o centro da proteína, tá? Porque esse centro da proteína forma uma espécie de padrão que eles chamam de armadillo, tá? E aí vocês veem que aqui ele tem uma ponta e aqui ele tem outra ponta, que são as duas pontinhas. E, inclusive, tem uma imagem no Wikipedia, eu não vou abrir o Wikipedia senão vai travar tudo, mas essa imagem aqui da proteína, eu dei ela salvada aqui. Se vocês verem ela, ó,
Olha os dois rabinhos que ela tem, ó, tá vendo? Ela tem os rabinhos e ela tem essa região que é chamada, essa região central que é chamada de armadilo, né? Então, o que que ele faz esse teste? Isso aqui é o código de DNA, tá? Ele faz vários recortes para ver qual recorte vai fazer a proteína ficar funcional. Então, em uma vez, ele tira só um rabinho da proteína. Outra vez, no caso, é o começo, né? Outra vez, ele tira só o terminal. Outra vez, ele tira o centro e une as duas pontas. E tem outra vez que ele deixa só o centro. De todas essas possibilidades, ele queria saber qual que era a forma ativada. Por que que é tão importante essa forma ativada? Se a gente for ver... Vamos ver aqui... Será que eu fechei? Não, não fechei não. Ah, fechei. Depois eu volto lá. É, essa forma ativada, ela vai direto no DNA e ela ativa uma função que faz com que... Ela ativa uma série de sinalizações, ou seja, ela sinaliza para as células do mesênquima que elas precisam conversar com o epitélio. Então, ela faz com que a galera que está aqui nessa parte rosinha clara se comunique com essa região da superfície, que é o epitélio. E aí, provavelmente, desencadeie aqueles genes que estavam adormecidos, o atavismo, né? Então, os genes que estavam adormecidos de algum antepassado. E aí, faz com que cresçam os dentinhos na frente da galinha, né? Então, o que a gente quer é exatamente o trecho do centro. Mas se a gente voltar para a nossa proteína, o que que é o centro aqui? O que que é a ponta que é o centro? É difícil dizer, né? Assim, existem duas coisas que nos ajudam bastante. O próprio artigo já diz. Então, por exemplo, ó, o que a gente quer é a sequência T5, né? Ela não tem os dois terminais. N-terminal é onde começa, tá? Então, deixa eu ver se eu fechei a imagem. Aqui, ó, isso daqui é o N-terminal, ó, N-terminal. E a pontinha final é C-terminal. Ele diz que a pontinha do N-terminal, ela tem 147 aminoácidos. E a pontinha final, ela tem 134. Então, o que a gente precisa nessa nossa processamento aqui é excluir os 147 primeiros e os 134. Para não ter uma confusão, vamos excluir de baixo para cima para a contagem ficar certinha. Aí mesmo assim, eu vou ter que fazer uma continha aqui. Vamos pegar uma calculadora aqui. Não estou a fim de calcular de cabeça. A gente tem um total, lembrando que essas letrinhas são os nossos aminoácidos, né? 781, né? Lembra que o último stop codon não conta. 781. Deixa eu ver aqui. Menos quantos que a gente vai tirar? 134. Então, a partir do 647, a gente já pode excluir. Então, vamos lá no 647. Aqui, ó, a gente vai excluir todo mundo que tem à frente do 647, lembrando que a gente tem que deixar o nosso querido stop codon. Esse final do nosso segmento do gene, né? A gente precisa tratar esse finalzinho dele ainda. A gente vai trabalhar com o finalzinho dele, mas isso bem mais para frente, tá? Então, primeiro a gente só está isolando essa proteína, do jeito que ela fica ativada para quando a gente colocar na galinha, ativar os genes que são responsáveis pela formação dos dentes. E aí, a gente exclui os 147 primeiros. Então, 147... exatamente aqui.
Lembrando que a gente precisa ter um códon de iniciação, né, de expressão. Então, eu não vou excluir esse M, porque o M é o que faz com que a célula reconheça que ela tem que traduzir, ela tem que transcrever esse segmento de DNA. Excluímos. Então, agora aqui a gente excluiu as pontas, a gente tem o códon de reconhecimento. Nossa, olha só, tinha outras stop codons aqui. Inclusive, eu nem sei de onde veio esses stop codons aqui. Vamos dar um Ctrl Z aqui para ver o que aconteceu. Ah, tá. É porque o programa ele é automático, tá? Então, o que que acontece? Quando algumas aminoácidos ficam próximos, eles mudam algumas funções. Então, alguns códons que não estavam se encontrando começam a se encontrar e eles se tornam stop códons, né? De alguma maneira, mesmo com esses stop códons, aparentemente a proteína ela funciona porque ela funcionou nesse artigo, né? Isso a gente vai estar até falando mais para frente o que, poderia ter sido ser feito em relação a isso. Vamos ver que a gente excluiu 147, está aqui, 148, vamos excluir o 147 de novo, que vai aparecer aqueles stop codons de novo. 147. Opa, selecionei errado. Deixando o M, que é o códon inicial, tá? Então, provavelmente quando ele for expressar isso aqui, ele vai começar nesse M, ele vai até um stop codon, que surgiu novos stop codons aqui no meio desse processo, e aí ele vai abrir de novo em algum outro M. Provavelmente a interação química disso vai formar uma beta-catenina ativada. Eu nem sei onde está agora, eu devo ter excluído errado naquela hora. Né? E ela está funcional, porque é exatamente o que esse artigo fez. Ele pegou essas várias formatações e ele fez o teste. Qual delas funcionava para ter a função da beta-catenina ativada? Né? Então, só que tem... vamos ver se tem alguma pergunta aqui. Ana Catenina. Vamos ver, não tem nenhuma pergunta. Voltando no artigo original. Ele diz que ele fez essa entrega por um vírus, tá? Então, eu vou estar tocando um pouco no assunto do vírus. Olha, a gente forçou essa catenina ativada, agora a gente tem ela ativada. A gente expressou ela através de RCAS. O que é RCAS? Então, vamos dar uma olhada no Google o que significa esse RCAS. Ele fala no artigo que é vírus, então eu estou já buscando RCAS vírus. É uma coisa bem simplesinha pra gente. Ah, já sei que eu vou. Bom, tem aqui. Vamos ver onde esse site nos leva. RCAS são vetores. Por que, que eles são vetores? Eles são capazes de carregar o DNA.
A gente tem vários vetores. A gente tem vetores de bactéria, a gente tem vetores de vírus. Imagina que bactéria e vírus é o universo. Você tem várias espécies, né? E eles são capazes de carregar uma informação genética. E a partir disso, você pode começar a fazer as modificações genéticas que você quer, né? Então, ele diz assim que esse vírus... Ele é um retrovírus... blá, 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 ainda não é o que a gente quer que seja. Eu tenho a fonte de como ele projetou esse vírus, tá? Então, vamos para uma fonte que a gente já sabe que está segura. Tá acabando, tá, galera? E a Camila está resolvendo com o nosso convidado se vai realmente aparecer ou não. Esse vírus está aqui. Então, ó, manipulando a expressão de um gene replicado com um retrovírus. Aqui tem uma imagem desse vírus, tá? Ele explica que esse... Eu não marquei, mas esse vírus RCAS, ele é um vírus especificamente... Olha lá, avian retrovirus vector. É um vírus específico para infectar galinhas. Ou seja, ele gosta de infectar galinhas. Existem vírus que gostam de infectar só humanos, vírus que gostam de infectar só bois e assim por diante. Então, esse é um vetor muito importante para a gente no objetivo, no sentido de que a gente vai levar uma informação genética para a galinha, né? Então, aqui ele tem mais ou menos como que acontece lá dentro. Então, o vírus ele se liga com alguma coisa da célula na membrana celular, geralmente é um receptor, e a célula pensa que isso daqui é algo que ela precisa utilizar, né? E o vírus ele invade a célula através dessa invaginação, né? E aí, lá dentro ele solta o DNA, esse DNA ele é incorporado com o DNA da célula, né? No caso ele solta o RNA, né? Desculpa, ele é incorporado com o DNA da célula, e aí depois ele acho que é DNA complementar, inclusive, depois eu dou uma olhadinha. Depois ele é transcrito expresso, fazendo que a própria célula produza ele de novo. Então, ele vai produzir as proteínas dele, que vão nessa... Né, tá vendo? Esses tracinhos aqui são as proteínas do capsídeo dele, né? São essas daqui. E essas proteínas X são as proteínas do invólucro dele. E o DNA dele propriamente dito. Nesse caso da galinha, ele fez que, em vez de carregar uma informação genética que é uma doença, alguma coisa do gênero, ele carrega uma informação genética que tem um objetivo. E, no caso, o objetivo nosso é expressar essa proteína que a gente separou aqui, que é a proteína ativada. Então, eu vou subir essa informação genética no GitHub para ficar aberto, para quando continuar toda essa exploração teórica, tá? A partir desse momento, se a gente fosse querer colocar só esse código genético na galinha, a gente ia conseguir fazer com que os dentes da frente crescessem, que nem está aqui no artigo. Se a gente for ver o artigo, a gente tem esses crescimentos dentários da frente. Lembrando que, se a gente quiser que apareçam os dentes laterais, que nem dos crocodilos, a gente precisaria colocar também, além dessa beta-catenina, aquele BMP4, que está aqui, BMP4. Então, são duas proteínas para desenvolver toda a arcada dentária nas galinhas. E, na realidade, a gente está fazendo um atavismo, fazendo que os dentes de antecessores em comum, a gente não sabe, pode ser aleatório, não necessariamente o dinossauro em si, mas alguma espécie muito próxima do dinossauro. Então, vamos subir esse código em uma plataforma aberta para quem quiser estar olhando depois, futuramente. Deixa eu ver se o nosso convidado vem ou não vem, o que resolveu. Ainda não disse nada aqui, vamos dar seguir. Bom, pessoal, como é que tá para vocês aí? Tá dando? Vocês acham
Pode prosseguir aqui. Vamos ver como é que está a nossa nuvem aqui de palavras. Ó, legal. Bom, vamos colocar o login aqui. Deixa eu ver a mensagem que vai mandar de código. Então, essa plataforma do GitHub é uma plataforma aberta que a pessoa pode baixar. Então, as informações. Geralmente, ela é usada para programação. Eles usam para código de computador. Em vez da gente subir um código de computador, a gente vai subir um código genético para que pessoas futuras possam melhorá-lo ou adicionar mais informação. Porque lembra, são vários genes que vão ativar os genes dos nossos dinossauros. Da frente, apesar que a gente já sabe qual seria possivelmente a próxima proteína que ativa os dentes laterais dela. Gmail. Tá regando aqui, deixa eu fechar umas abas que a gente não precisa mais. Perfeito, que bom que vocês estão gostando. Vamos ver GitHub. Aqui meu código de verificação. E a gente vai subir aqui um novo repositório. A gente vai dar o nome do repositório do nome do projeto, Jurassic Cocoricó. Aí uma pequena. Depois eu boto a descrição aqui. Aproveitar que o computador está processando bem. Vamos adicionar aqui. Não, não é isso que eu quero aqui, não. Eu devia ter criado um layame, que o GitHub, para ele subir uma coisa, a gente tem que criar o layame. Vamos fazer isso aqui. Vai lá, vamos ser mais inteligente e criar de novo. Depois eu apago aquele ali. Tem que fazer isso aqui.
genes identity. E aí eu tenho que colocar uma informação. No caso é um read, é leia-me.md. Pronto, assim vai funcionar. Ah, eu não coloquei o parênteses. Meu Deus do céu. O próprio negócio que acusou. Vamos ver o que está errado aqui. Se alguém do público aí, se alguém do público já desmistificou. Aqui, consegui. Pronto. Aleluia. Então, eu tô criando um layame, porque toda vez que eu vou criar uma pasta no GitHub, ele pede para eu criar um layame, que é como se fosse uma instrução para quem está entrando. Então, eu vou colocar aqui tiff genes, né? E eu vou colocar em português aqui, como a maior parte do nosso público inicial é português. Então, depois eu jogo isso em duas línguas. Então, genes responsáveis por ativar o atavismo de dentes de dinossauro. Né? Vamos pegar aqui esse nosso gene que a gente trabalhou. Esse gene, do jeito que está aqui, se a gente pegar o molde do vírus, já daria para crescer os dentes. Tá? Então, existe toda uma forma como a gente constrói o vírus. Depois a gente vai estar falando mais com calma em outras partes. Existe uma discussão se realmente o vírus vai ser a melhor forma da gente colocar todas essas modificações na galinha. Porque imagina, isso aqui são só os dentes. Isso aqui é um gene que está ativando os dentes da frente. Ainda falta os dentes das laterais. Mas vai ter os dentes da perna, do bracinho, do rabo, do maxilar, da região frontal do crânio, né? Então imagina que a gente vai precisar ainda de vários genes para incorporar no processo de evolução embrionária, quando ele é um embrião, informando ele que ele não vai pegar as características dessa galinha selecionada que a gente tem, e sim características antigas, né? Deixa eu salvar então essa minha sequência de gene. Aquele que mexe zilhões de anos, o negócio aí, tem que lembrar. Eu não quero em PDF, não. Apesar que em PDF é bonito, né? Ó, vamos subir PDF e o código mesmo que o programa usa. Vamos ver para onde foi essa minha beta-catenina. Acho que foi para downloads. Deu uma pequena travada aqui. Aberta, na real. Aí, respondeu finalmente. Ele tá em downloads.
fechar aqui essa janela. Bom, deixa eu ver se tem uma pergunta. Pois é, a gente se inspirou no Empório do Pensamento para estar trazendo esse material para vocês. Então agora a gente está subindo os genes que codificam a arcada dentária da frente, tá? Fazendo com que os dentes da frente da galinha sejam ativados nos antepassados dos dinossauros, tá bom? Genes responsáveis por ativar o atazinho dos dentes. Commit. E vamos subir PDF depois o nosso código. Eu nem lembro qual era o nome do negócio. Beta catenina. Bom, aqui a gente está subindo o PDF. Vamos ver se o GitHub ele consegue ler o PDF. E agora a gente vai fazer o download disso daqui. Ele só tá copy to, recorte, histórico, alinhamento, a CRISP, a gente não vai usar a CRISP agora. Deixa eu ver se abriu, ó. Bom, o PDF ele abriu certinho. Então aqui a gente tem todas as informações da beta-catenina que vai fazer os dentes da frente crescerem, né? Então a gente vai informar isso lá no layame nosso, para que quem for usar depois ou aperfeiçoar sabe de qual é a função que isso aqui vai ter, né? Então eu vou deixar como futuros passos o gene responsável que faz crescer a arcada dentária das laterais, tá? Que é o BMP4. Vou pegar o nome por extenso dele, científico. Aqui. Meu Deus. Bone morphogenic protein. Só para critério de curiosidade para vocês verem, tá? Essa é a imagem do maxilar do jacaré. Se vocês verem, os dentes são formados pontualmente. Isso na galinha não acontece. Os genes são difusos, só que eles não conseguem fazer aquela comunicação que a gente falou do epitélio e mesênquima, tá? Então, esse gene faz com que... isso aqui é a marcação do gene, tá? Ele fica bem pontual para onde que vai subir a protuberância, né?
que ele vai subir os dentes, que a gente falou que ele vai evaginar. Vou fechar esse artigo, porque dele acho que a gente não pega mais nada. Salvando. Bom, aí tá aqui. Não, stay on page. Deixa eu salvar isso aqui. Eu salvei. Aí. Então eu já vou até passar o link para vocês. Se vocês estiverem no computador, vocês já conseguem ver isso. Vamos ver o que o Tadeu está dizendo aqui. Qual backbone você está pensando em usar? Qual o promotor? Exato. Então, não. É, a beta-catenina, se você buscar, ela vai ter múltiplas funções. Nesse caso, eles... deixa eu ir para uma coisa aqui. Nesse caso, funcionou porque eles sabiam um estágio que estava o desenvolvimento embrionário. E eles colocaram a infecção desse gene. Eles super expressaram ali, eles forçaram essa expressão, na verdade, para que aqueles dois tecidos se comunicassem e formassem o dente, né? E, só que ele só tem função regulatória naquele estágio do desenvolvimento embrionário, na parte frontal do desenvolvimento do maxilar. Então, imagina assim, se eu colocar antes ou se eu colocar depois, isso não vai fazer o dente crescer. Existe o tempo certo para você estar administrando isso. Tanto que tem. A gente chegou a fazer também a da perna, mas eu acho que não, vai ficar muito estendida essa live. A gente faz uma outra live para da perna. Como fazer as pernas crescerem mais. Só que vocês vão ver também que da perna é muito importante o tempo e o local que você vai colocar. Senão ela vai ter outra função regulatória. Lembra que depende do local e do tempo que aquilo está acontecendo. E aí, respondendo a pergunta do Tadeu, para a gente pensar no promotor, a gente tem que pensar quantos genes a gente vai querer colocar e como a gente vai usar o vetor que vai tá transmitindo essa carga genética, né? Então, como ainda a gente está separando os genes de interesse, não adianta eu pegar e falar, olha, a gente vai usar esse vírus e aí o promotor vai ser esse, porque provavelmente um vírus só não vai conseguir carregar toda essa carga de DNA que vai precisar. Então, só recapitulando aqui o que a gente estava fazendo, deixa eu pegar um pente aqui. Isso se... Opa. Pente de Linux aqui é cabreiro, viu? Então, imagina que, recapitulando, o que a gente está fazendo? A gente tem a galinha aqui. E a gente está, nesse caso, hackeando o biquinho dela. A gente quer que cresça os dentinhos de antecessor em comum, ou seja, a gente quer ativar os genes atavismo responsáveis, que estão desativados ali, que pertencem aos dinossauros, né? E de acordo com a informação científica, existem duas grandes regulações aqui. Primeiro você tem o desenvolvimento na frente e depois nas laterais, né? E imagina que a gente vai precisar ainda os genes do pé, da asinha para virar o braço, do rabinho para virar um rabinho mais comprido, né? O crânio para dar uma modificada. Então, o que vai acontecer? A gente precisa de vários genes aqui. Vão ser vários genes. E aí, esse experimento que o cara fez crescer os dentes da frente, os frontais... Ele usou o vírus, né? Um vírus de galinha, um retrovírus de ave. Só que ele consegue carregar só esse tamanho de proteína. Se a gente tentar colocar mais segmentos de DNA nele, ele não vai suportar porque ele tem um tamanho fixo, né? Então a gente vai provavelmente precisar de outras formas de carregar esse DNA
Lembrando que depois a gente vai ter que dizer se realmente a gente. Quais são os estágios que a gente vai colocar para que todo esse processo aconteça, tá? Então, primeiro é mais fácil a gente explorar os genes que a gente vai precisar e aí a gente vai começar a falar de construções de vetores para engenharizar a galinha. Inclusive, isso aqui pode ser até uma votação. O que vocês gostariam que depois a gente alterasse? O crânio, a asa, o rabo ou a perna, tá? Então, nisso a gente já engata com o nosso convidado. Ele ia aparecer, mas parece que deu problema, né? Provavelmente não vai aparecer hoje, então a gente tenta fazer ele vir em outra live. Mas, por incrível que pareça, porque ele está num ambiente que isso tudo propicia, né? Ele está nos Estados Unidos, ele tem uma fazenda e ele tem 15 anos hoje, né? Mas já faz uns 2 ou 3 anos que ele quer criar um dinossauro, né? Então, ele já vem modificando... Era o nosso convidado de hoje. Ele já vem modificando algumas aves, tá? E parece que ele agora tá com a primeira leva, ainda vai nascer, né? Então, talvez daqui as 2 ou 3 semanas, para ele ver se realmente vai alterar as patinhas. Então, de todo aquela desenho que eu fiz, ele tá alterando as patinhas. Ele quer que as patinhas fiquem parecendo de T-Rex, sabe? Então... Tem uma imagem, 2 imagens dele. Essa aqui que eu mostrei no começo da live é a imagem que ele expressou uma proteína chamada GFP que faz brilhar, mostrando que o embrião dele foi realmente modificado, tá? E aí, o que ele está fazendo? Ele está usando essa espécie de passarinho, não é nem galinha, tá? Mas lembra que as aves estão próximas do dinossauro. Ele quer que, em vez da asa, tenha os bracinhos. E, pelo que ele disse pra gente por alto, ele tá usando uma espécie de silenciamento genético, tá? Eu ainda não pesquisei como funcionam as interações dos ossos, formação dos ossos das asas, né? Para que elas se tornem o braço. Eu cheguei a pesquisar da perna. A perna, a gente, assim, só em sínteses gerais, que depois a gente aborda, né? Ela tem uma competição de tecidos. Então, o que que acontece? Vamos no Google aqui. Bone Chicken Anatomy. A gente não vai abordar os detalhes disso hoje, só em sínteses gerais, como faria a perna da galinha crescer mais, tá? A gente ia falar bastante, mas a gente acabou se estendendo, quer dizer, eu acabei me estendendo muito nessa parte dos dentes. Então, ó, a perninha ela tem 2 grandes ossos, se vocês forem ver, que é a fíbula e a tíbia. A tíbia, ela começa a ter... Deixa eu pegar uma imagem mais... A galinha, da galinha mesmo. Não é essa que eu quero. Aqui, essa aqui é perfeita. Perfeito para demonstrar. Aqui. Então, ó, você tá vendo? Ó, tem a tíbia e a fíbula aqui do lado. Esses dois ossos, quando eles estão sendo formados na parte embrionária, eles competem. Eles têm uma competição de sinalização. E o que acontece praticamente é que a tíbia, de certa maneira, sinaliza uma inibição para a fíbula. E aí ela para de crescer. Se você bloquear essa sinalização e deixar a fíbula crescer, ela começa a ter pernas elas começam a ter pernas maiores. Ou seja, você tem um desenvolvimento dessa parte óssea idêntica ao que é encontrado nos dinossauros. Então, aqui já tem mais ou menos uma elucidação como que você também consegue regredir, tá? Eu ainda não li artigos sobre a relação das asas, que em teoria seria os bracinhos do T-Rex, né? Mas isso pode ser abordado futuramente, tá bom? O que falta é só eu baixar isso daqui e subir o código no GitHub. Tirando o PDF, eu quero subir esse código. Eu tenho que dar uma olhada onde é que estava isso. Mas eu quero perguntar desde já se vocês têm mais dúvida.
Então, o que que acontece? Na verdade, ela não está sendo nem expressa na galinha, né? Deixa eu ver se está o artigo aqui. Vamos lá, cara. Dente. Céu. Quero salvar. Ah, tá aqui. Imagina assim. A gente disse aqui. Esse aqui, essa imagem é a formação de um dente de um mamífero, tá? Então, essa primeira imagem aqui é importante. Olha, estava aberta, né? Essa primeira imagem aqui é importante. A gente tem o epitélio e a gente tem a parte mesenquimal. No mamífero, essa parte invagina, ela abre um inóculo por dentro e ali ela forma o dente, ela ossifica. Na galinha, assim, no jacaré, o artigo ele compara jacaré com galinha porque eles são próximos evolutivamente. Isso aqui, em vez de entrar para dentro, sai para fora, tá? E aí, essa beta-catenina, ela tá expressa, mas ela não tá expressa em grandes quantidades. E alguma coisa acontece, eles não sabem direito ainda, que esse epitélio, ele para de se comunicar com o mesênquima. E a proteína, essa beta-catenina, ela é uma proteína no meio extracelular, ou seja, ela fica do lado de fora da célula. Então, ela se comunica com a galera de fora. Ela tem uma via de sinal. Ela também, quando ela está em formato ativado, ela tem vários formatos, né? Quando ela está no formato ativado, ela ativa uma regulação gênica, que vai ativar uma sinalização. E quando ela está em outro formato, ela fica no meio extracelular, então ela tem contato com outras células. E aí, em artigos de literatura, eles viram que essa beta-catenina superexpressa no mesênquima força a sinalização entre o mesênquima e o epitélio. E é essa sinalização entre o epitélio e o mesênquima que está ausente nas galinhas. Então, o que na realidade eles estão fazendo é encontrando formas de fazer com que esse epitélio se comunique com o mesênquima. Então, provavelmente, ele usou o exemplo da beta-catenina, mas podem existir outros genes que ajudem nessa comunicação entre o epitélio e o mesênquima. O que acontece na galinha é que o epitélio simplesmente cresce reto. Ele deveria invaginar para fora. Então, aqui no artigo. Aqui. Ó, isso aqui é evaginação, né? Ele está saindo para fora. Então, isso acontece porque o mesênquima está dando sinal para esse epitélio, essa parte aqui de mais exterior, para ele evaginar no sentido contrário, né? E aqui forma o dente do jacaré. Então, o que eles fizeram? Pô, eles pensaram: será que se a gente forçar essa comunicação entre esses dois tecidos, o dente, ele é capaz de ativar um atavismo genético? Foi isso que eles verificaram, né? Então a gente tem os dentinhos do. Cadê os dentinhos? Vamos achar os dentinhos. Eu não sei se. Aqui, ó. Isso aqui são a arcada dentária do embrião da galinha. Então aqui são os dentes frontais, tanto no maxilar superior e inferior. Vamos ver se sobrou mais alguma pergunta. Se a gente pode. Então, aí a questão da CRISP, que é a modificação da CRISP, ela tem um porém que a gente tem que pensar. Se o gene ele vai caber lá dentro, né? Isso eu não verifiquei. E se essa CRISP ela é capaz de causar superexpressão, né? Porque algumas modificações de CRISP você tenta fazer superexpressão e elas não acontecem. Elas são efetivas para dar knock-in, mas às vezes em knockout pode acontecer alguma regulação de exons. E essa proteína, ela tem muito esses trechos exons que eles chamam, que são regulações posteriores, né? Depois que quando você vai formar a proteína. Então teria que ser um teste para ver se a CRISP funcionava. Mas seria um ótimo método de se testar. Lembrando que isso tem um tempo. Eu acho que isso é o mais agravante no fundo. Você tem um tempo específico que você precisa. Se você já consegue enfiar só a sequência da beta-catenina no vírus e o vírus infectar e já superexpressar, já está de boa. Que imagina que você tem que colocar o gene dentro da CRISP e o CRISP dentro do vírus e jogar lá dentro para fazer essa superexpressão. Meio que você está adicionando um método a mais que não precisa, sabe? É claro, você coloca no momento exato ali que precisa, né? Na parte do estágio embrionário que vai ser, mas ainda nesse caso específico, daria para fazer com CRISP, mas só o vírus já bastou, né?
Recebi uma mensagem aqui, vamos ver se. Tá, ele é o nosso entrevistado, ele tá dirigindo para cá. Então significa que ele tá vindo. Bom, se vocês tiverem mais uma pergunta, deixa eu ver se a gente pode encerrar esse o dente e dar uma pequena conversada sobre mais coisas. Bom, essa é a nossa nuvem de palavras, não tem nenhum ponto de interrogação, então a galera deixou uma dúvida sobre algum termo específico. Deixa eu fechar aqui. Na perna. Vou abrir a perna aqui para vocês entenderem o que está acontecendo. Enquanto o nosso entrevistado chega. É, aqui ele começa falando que se você botar... Lembra que o nosso problema é as relações entre as duas, os dois ossos, né? Então a gente tem... A fíbula e a tíbia. E o nosso processo aqui é tentar fazer com que essa fíbula ela não fique tanto reprimida desse jeito, né? Ela não seja tão inibida. Então, alguns estudos, ele diz que se você colocar uma barreira entre a população de células que gera a tíbia e a fíbula, ou seja, se você pegar esse desenho aqui e colocar uma barreira entre esses dois ossos, de maneira que impede a comunicação entre esses dois ossos, a fíbula ela se desenvolve. E aí você tem o pé de dinossauro, né? E os embriões com fíbula de dinossauro, formato de dinossauro. Então a gente sabe que o segredo aqui é encontrar uma maneira da tíbia não interferir na nossa fíbula. Se a gente vê aqui, tem umas imagens interessantes aqui. Ó, isso daqui, esse tracinho vermelho bem pequenininho aqui, é a nossa fíbula. Ela está reprimida. Aqui eles conseguiram fazer com que a fíbula, vamos dizer assim, tivesse um pouco mais de expressão. Eu já vou dizer como eles fizeram isso. Porque eles são regulados por alguns genes e ela cresceu, tá? Aqui tem até uma interação química. Se vocês verem, esse COL2 aqui, esse gene COL2, ele é responsável por expressar a síntese de novo tecido ali, né? E, se não me engano, o IHH é o responsável por ossificar isso. Então, vamos confirmar isso aqui. Você vê que tem vários trechos amarelos, né? Olha lá, o IHH... Ele produz os condrócitos, né? Que eles têm um aspecto importante na ossificação. Então, o IHH é uma proteína que está relacionada com as células condrócitos, e ele vai promover, ele vai dizer para essas células que eles têm que virar osso. Se essas células viram osso, elas param de crescer, que é exatamente o que está acontecendo aqui, ó, na fíbula. Se vocês verem a fíbula aqui, eu tenho IHH, ó. Eu tenho o roxinho dele, né? Quem é que faz essa formação do osso, né? Porque uma coisa é você formar, quer dizer, uma coisa é primeiro você forma o tecido e depois você ossifica, faz com que ele se torne o osso propriamente dito. Essa interação de formar novo tecido... essas células são chamadas de ZPA. Basicamente são células-tronco. As células-tronco é o seguinte. Vamos abrir. O nosso pente. Tô achando que isso vai ficar bem tarde da gente esperar ele. Cadê meu pente? Bom, aí ele tá dizendo aqui, né, que o... Opa. Por incrível que pareça, o pente demora para abrir no Linux. Aqui, bom.
As células-tronco, elas têm várias características. Para não ficar muita informação para vocês, o importante que vocês têm que guardar é que as células-tronco, elas são capazes de fazer cópias idênticas a elas mesmas. Então, ela faz duas cópias idênticas originais. Então, elas são autorreplicadoras, tá? Geralmente, nas células normais, essa alta replicação, ela tem um número limite de replicações que ela pode acontecer. Nas células-tronco, não. Elas podem se dividir indefinidamente. Tem algumas aspas aí, tá? Acontece algumas coisas que fazem com que elas deixem de se dividir. Deixa eu ver aqui se a gente... Tá. Existem algumas coisas que param delas se dividirem infinitamente, mas não é o caso. Então, elas são capazes, olha, de gerar novas células, porque elas geram uma cópia dela mesma, original, e ela gera mais uma filha, né? Ela faz a fissão binária aqui, ela se divide no meio e assim ela tem duas células filhas idênticas. Quando você faz isso com células normais que não são células-tronco, elas têm um limite de divisões para fazer isso, já as células-tronco não. Ou seja, elas produzem mais material celular. E aí, nesse caso aqui, elas estão sendo chamadas de ZPAs, né? Tá, ainda eles não estão falando como a ZPA é produzida. Vamos continuar aqui. Aí eles dizem o seguinte, que esse IHH, deixa eu colocar um esquema aqui para vocês irem guardando. Eu estou dizendo esse da perna e é para ficar para outra live, tá? Mas é só para o nosso convidado chegar e falar um pouco sobre o que ele está fazendo. Aparentemente vai demorar 10 minutos. Esse IH, ele estimula a produção de um hormônio, uma proteína chamado PTH, né? Então, o nosso IHH, ele tem uma relação. Eu vou colocar PTH, tá? Para não ficar escrevendo o negócio inteiro. Vamos ver aqui que... Tá, esse PTH, ele faz com que... Ele diminui... Lembra que a gente tem as células dos condrócitos, né? Aqui é a minha célula do condrócito, tá? O IHH no condrócito faz ele ossificar, então essa célula vira um osso. Assim, vira não, entre aspas, ele faz um processo de produzir o osso. O PTH, ele tem um processo de diminuir, meio que inibir essa programação dele de produzir o osso. Então, meio que ele continua produzindo, mas sem ossificar, tá? E quem faz essa estimulação é o IHH. Ele fala assim, olha galera, eu tô ossificando aqui, essa galera aqui do meio, e vocês que estão aí na frente produzam mais osso, tá? Ai, meu Deus, vamos continuar aqui. Aí ele diz o seguinte, deixa eu dar um zoom aqui. Se você inativar o PTH, você causa ossificação prematura e o osso deixa de se desenvolver. Então, ou seja, se eu pegar esse cara e não fazer a produção mais dele, é óbvio que ele não vai inibir essa produção, essa ossificação. Então, o osso ossifica rápido. Né? O tecido que gera o osso, ele vai ossificar rápido. Se ele ossifica rápido, significa que ele não cresce, né? Então, a gente precisa desse hormônio PTH para fazer o osso crescer. Tá, e aí vamos dar 100% aqui. Vamos ver se a galera tá tudo ok com isso. Lembrando que a gente tá falando da competição de dois ossos, tá? Tem vetores que aceitam cargas maiores, sim. Inclusive, tem um site que é muito bom de procurar vetores, é ADDGene. Quando aqui, olha lá, Vector Database, vetores são os organismos que vão levar a nossa
informação genética. Então aqui a gente tem uma lista de tipos de vetores que podem ser e você pode explorar, tá? Esse ADD Genes é um site muito importante porque ele também tem protocolos, como é que você faz aquilo na prática. Então futuramente a gente vai consultar ele várias vezes para dizer para a galera como faz, tá? Então fica aí com uma perspectiva futura que a gente vai usar, tá? Tem vetores maiores, assim, de cabeça não vou te dizer, mas tem como encontrar. É claro que tudo tem um limite, né? Tá. Vamos voltar aqui para a nossa competição aqui de ossos. E aí, o que, que ele está dizendo? Que os dados dele sugerem que essa redução da fíbia, ela acontece no período entre 7 ao 10º dia. Então, entre o 7º e o 10º dia é onde está inibindo a fíbula e a gente precisa agir no desenvolvimento embrionário para fazer essa perna da galinha crescer como se fosse a perna do dinossauro, tá? E eles identificaram outra coisa, que a tíbia... Maturação começa... eu quero achar a definição desse CF2 para vocês, que é importante, que eu devo ter perdido aqui. Ó, só para vocês verem aqui. Provavelmente vocês não estão vendo nada, né? Mas vamos lá. Ó, a redução da fíbula é um efeito colateral com uma dominância competitiva de crescimento da tíbia, tá? Então, existe um downplay ali, é como se fosse a questão que ele está inibindo, uma regulação inibitória distal da fíbula, né? Epífises é a formação da fíbula, tá? Ela crescendo, tá bom? Então, vamos dar um sem aqui, encontrar os outros trechos importantes para a gente continuar o que a gente está dizendo. Então, mais para baixo aqui. Tá, vamos lá. Eu queria onde ele tá deixando a definição. Ah, tá aqui. Esse COL2 é um marcador dos condrócitos imaturos. Então a gente pode dizer que é um precursor de células-troncos, tá? Só que são células-troncos do tecido ósseo. Então, voltando nessa imagem, que ela diz muito, ó, aqui a gente tem a fíbula, tá? E a tíbia, tá? É a tíbia? Não, em 34? Não, acho que é o desenvolvimento do dia. Ah, tá, ambos são as tíbias, as fíbulas, desculpa. Antes, ambos são as fíbias, só que em dias diferentes, tá? Então, o que acontece aqui? Vocês veem que o marcador COL12, ele é um marcador dos condrócitos que não ossificaram, que não produziram osso, ele está crescendo tecido, certo? Esse IHH, ele está sinalizando para que esses condrócitos da frente, eles sejam ossificados. E ao mesmo tempo, ele está forçando a nossa expressão daquele hormônio que faz com que espere que essa galera aqui da frente continue a crescer. Olha o que acontece com a fíbula. Ela fica toda a ponta dela com informação, em sinalizações celulares de ossificar, para virar totalmente o osso. Então é isso daqui que a gente tem que impedir. A gente tem que, de alguma maneira, falar para as células aqui da ponta que esses condrócitos eles não podem ossificar. Eles têm que ficar ainda num estágio sem ossificação, ou seja, imaturos, para continuar o crescimento do osso. E aí, aqui nesse caso, eles fazem uma coisa que a gente não vai fazer, a gente tem que encontrar uma solução alternativa desse do pé, tá? Que é o seguinte. Deixa eu ver se aqui fica bonita essa explicação. Aqui. Ó. Essa é o IHH, tá? O IHH, lembra, ele está mandando as células produzir osso. E o PTH, eles estão mandando as células esperar um pouco porque ele está produzindo tecido. Então, existe uma regulação negativa aqui.
Enquanto o IHH é positivo para produzir a expressão do PTH, o PTH fala para os condrócitos ali esperarem um pouco, tá? Enquanto isso, na fíbula, depois que os dias passam, você só tem a proteína IHH funcionando, né? Quero achar onde ele fala. Aqui ele está comparando os vários desenvolvimentos das espécies que a gente tem, mostrando a relação de tíbia e fíbia, né? Então vocês veem que, dependendo da espécie, essa é uma das relações importantíssimas que tem para o desenvolvimento da perna, eles se tornarem maiores ou menores, tá? E aí, não é onde está o negócio, aqui. Eles dizem o seguinte: a gente tratou as galinhas no ovo com um inibidor chamado ciclopamine antes da produção do IHH, tá? Então, e isso fez com que houvesse uma inibição desse IHH, ou seja, você meio que fala assim: calma lá, IHH, não fala pra galera virar osso, né? Levando que a fíbula crescesse, tá? Mas qual que é o problema? A gente pode usar esse ciclopamine? Quem é esse ciclopamine, né? Eu tenho uma imagem aqui, é porque é uma informação de cada artigo, eu peguei, achei melhor trazer essa imagem. Esse ciclopamine, ele é uma proteína encontrada em plantas, tá? Ixi, curtinho. Ele é usado como se fosse um agente químico, como se fosse uma espécie de remédio. Ele é administrado, o ciclopamine. Ele não é expresso como um gene. Eles não colocaram, que nem eles fizeram do dente, eles não fizeram uma infecção viral para expressar um gene lá dentro. Eles simplesmente administraram esse ciclopamine na galinha, na região dos dias que acontece essa inibição, para não ossificar, porque ele está inibindo o IHH, né? Só que para a gente não vai funcionar se a gente quer, de fato, geneticamente provocar o atavismo do dinossauro. A grande questão aqui nas pernas é encontrar algum análogo que iniba esse IHH de forma genética, tá? Não seria muito aconselhado colocar esse ciclopamine no organismo da galinha, porque ele é de planta e a gente não sabe, não tem a menor ideia como pode ser essa interação nos genes, entendeu? Poderia ser um teste, assim, experimentação biohacking, para ver se ele, se você expressar essa proteína como que nem fez com os dentes, ele ainda continua causando a inibição, mas corre um certo risco de não acontecer isso que ele viu no artigo, porque no artigo ele administra direto. Opa, 100%. Ele administra direto na hora, no ovo, nos dias que ele sabe que está ocorrendo essa relação de dominância. Vamos ver como é que tá os comentários aqui. Bom, por enquanto ninguém falou nada, tá ok. Vamos ver aqui o cara que vai encontrar com a gente. Ainda não disse nada. Bom, então essa informação é importante pra gente. Eu vou colocar no GitHub como é a parte da perna. Que ele usou, mas o objetivo no futuro para fazer elas crescerem mais usando a perna é que elas vão precisar de um análogo que iniba o IHH na fíbula. Ou superexpresse o hormônio PTH. Lembra que o hormônio PTH é a galera que faz o delay dos condrócitos. Talvez, se tentar inicialmente só superexpressar esse hormônio, quem sabe na fíbula ele ajude, né? Vamos abrir um novo aqui.
Tá, é, nesse caso são as pernas, legs, né? Genes. É, o nosso principal objetivo é inibir o IHH na fíbula ou superexpressar o hormônio Vamos pegar o nome dessa galera aqui certo. Oh my god. Vamos lá, proteína em diante, red hot. Mas... Acho que eu escrevi errado, não. Gog. Vou escrever God aqui, ó. Red G Hot. Acho que é Hot, Hot, Hot. Hog. Tem um problema em copiar aquele negócio ali quando fica marcado. Umas coisas no Linux que não funcionam direito, sabe? Ou superexpressar o nosso hormônio, o PTH lá. Eu vou pegar esse PTH de algum outro canto que ele... Não. Vamos lá. PTHRP. Oxi, não pegou? Oxi. Ah, não. Não foi. Bom, depois eu escrevo isso aqui bonitinho. Então, qual é o nosso desafio? Esse é o nosso desafio que a gente tem nas pernas. Desafio. Isso aqui provavelmente a gente vai ter que olhar espécies incomuns que tem com a galinha que traga algum vestígio pra gente que inibir o IHH ou superexpressar o PTH vá funcionar pra gente. Existe essa solução alternativa, mas não é muito recomendada porque as plantas elas estão em outra parte da árvore filogenética. Desculpa, eu tinha falado reino no começo, né? Domínio. Elas estão em outro reino, né? Solução alternativa. Cadê a nossa ciclo? Não sei das contas.
Vamos ver se o cara chegou aqui. Bom, aparentemente não tem perguntas mais aqui. Tá. Pessoal, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai encerrar essa live, porque aqui termina a nossa aventura com as pernas. A gente teria que procurar outra coisa que pudesse substituir esse agente químico, tá? Eu até poderia usar esse agente químico numa pesquisa de proteínas, por exemplo. Então, vamos pegar aqui ela. Mas eu acredito que ela não foi muito bem descrita no nosso banco de dados. Ó, a gente tem essa proteína descrita só em humanos, na realidade. E os artigos que eu encontrei foi relacionando ela com plantas. Então, a gente depois aprofunda nisso, porque essa live tá gigantesca e era para ser uma live bem pequena. Mas eu acho que já deu para começar alguma coisa, né? Era para ser uma parte 1 pequenininha, né? Só falar dos dentes. Então a gente já tem uns traços futuros. Se a gente precisa é pegar o gene dos dentes laterais, encontrar um análogo desse das pernas, e a gente pode fazer uma votação online. O que que as pessoas gostariam que a gente fizesse atavismo nessas galinhas, né? Vocês gostariam do crânio, das patinhas, ou a gente continua mesmo nessa que a gente já encontrou, nessa linha dos dentes e da perna para crescer maior, tá? Eu vou terminar de subir algumas informações para deixar mais detalhado no GitHub. E aí a gente vai estar postando esse vídeo em inglês, com as inscrições que a gente está fazendo aqui dos genes, os códigos do DNA. Como esse cara não apareceu, o que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai gravar um vídeo entrevistando ele, e aí a gente sobe essa entrevista com o cara, tá? Coloca tipo um vídeo a parte paralelo. Só para dar um check-up. Eu já falei sobre ele, né? Ele tem com esse projeto, e a ideia dele não é nem vender esses mini dinossauros, na verdade. Ele quer estudar a ecologia dessas espécies antigas, né? Então, uma vez que você traz essas espécies para os tempos reais, né, você tem toda uma informação biológica nova acerca de como funciona aquele sistema biológico. Isso pode trazer inovações, tá? Só alguém tem alguma pergunta, alguma coisa? E senão eu já vou fechar aqui. Esperando aqui que tem um delay entre eu e vocês, né? Nunca assistiu Jurassic Park. Tem uma coisa interessante sobre as galinhas que eu até brinquei com a minha parceira que a gente está montando esse canal. É que se a gente monta um sistema ecológico numa casa, as pessoas consomem o que elas comem e todo o resíduo ainda seja consumido na casa, as galinhas elas têm uma função importantíssima de comer os restos dos nossos alimentos. Então a galinha é um animal super ecológico, né? Aí, brincando assim, eu falei da pessoa que daria para até fazer uma fazenda de galinhas gigantes, comendo o lixo das pessoas que não têm galinhas, entendeu?
que as galinhas são dos animais mais ecológicos que a gente tem, para tentar montar um sistema fechado. Eu consumo e o resíduo que eu produzo ele é sustentável. Então tem essa de se eles querem que a gente faça. Se a gente os vetores, se a gente constrói um vetor ou outro, constrói o vírus que pode levar essa beta-cantenina só para deixar pelo menos, ou se a gente constrói a CRISP, Cas9, tem que ver se ela realmente é necessária, né? Ou se ela só é tipo um gourmet, né? Tem que ter a necessidade. Deixa eu ver aqui se vai ter, então eu vou fechar. Deixa eu fechar umas abas aqui. Provavelmente falaram que tá travando. E, pessoal, siga o YouTube pra gente, sempre quando a gente postar, vocês verem. Apesar da live ter ficado grande, a intenção é que elas sejam mais curtas, no mínimo de uma hora. A gente passou, sei lá, são 2 horas ou 3 horas, alguma coisa do gênero. Mas, a ideia é que sejam uma hora e a gente vai fazer vídeos curtos explicando o que é biohacking ou algum conceito básico, que são vetores, várias coisinhas que podem ajudar as pessoas a produzir coisas biológicas, né? E no futuro a gente vai estar falando de coisas pequenas que as pessoas podem começar, desde, por exemplo, produzir um Orkut, mexer com a kombucha, para elas conseguirem progredir nessa ideia do fazer em biologia e criar uma solução. Essas lives assim meio loucas, a gente vai criar várias lives loucas, esse do Jurassic Cocoricó é só uma, é para chamar atenção, para mostrar, olha só, olha como a biologia pode ser importante. Então esse é o nosso principal intuito com o Jurassic Cocoricó. A gente não quer produzir um dinossauro que nem esse garoto fez, dessa empresa, que vai conversar com a gente futuramente. Mas a gente quer trazer para as pessoas como a parte da biologia também pode ser empolgante, tá? Então, não deixe de seguir as mídias aí, galera. Bom, é isso aí. Falou, tchau, tchau.